pamonhas e mais um creme bonito. Bom dia, tem imagens, temos imagens, temos imagens. Bom dia, meus caros crypto lovers, cripto entusiastas.
falseteiros e mineradores do bloco, bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio especial de número 200. Chegamos aí, 200 episódios, 200 manhãs, comentando, batendo um papo aqui sobre o nosso ecossistema cripto, essa loucura insana que é o nosso ecossistema. Bem-vindos, galera, obrigado pela audiência, obrigado a quem já chegou logo cedo aí no bloco, né, no auditório do bloco. Tamo junto, já queria deixar um salve aqui, a galera já chegou pegando NFT, já descobriu que a lojinha tá recheada, né? Falou, Tim, obrigado pelos 3 meses, valeu pelos 3 meses, viu? A galera chegou, obrigado pelos follows, né? Pedro Nox Games, LM Lacerda, Flaukpend, DXTir, valeu aí pelos follows, é tamo junto, galera. A galera já chegou se alastrando também no chat aí, né? Tô de olho, ó lá. Edilson, meu xará, bom dia. E Lunes tá por aí também desde cedo, né? Fabilions, Felício Rhodes, quem mais tá por aí? Túlio, Thales Andrade, Rodrigo RCM, Tuco Albuquerque, Renan Ferreira, Criptonheiro, Welber, bom dia. Verdade, já falei. Balestro Guilherme, tá por aí, Tuco. Manuel Belém, bom dia, meu caro. Rodrigo, quem mais tá chegando? Thiago BTT, os Thiago chegam tudo junto, né? Thiago BTT também tá por aí. Miojo, já chegou querendo saber do meu link, meu primeiro, né? NFT, testando 1, 2, 3, testando. 1, 2, 3, testando, é isso aí. Pega aí, Lunes. Você não recebe o NFT automaticamente, eu vou distribuir ele depois da live, tá? Esse também é meu. Só lembrando. Doutor Balotim. Piramuque também tá por aí. Quem mais tá chegando? Renan Ferreira. Nossa, quanta gente no chat já. Minha nossa. Jeff, bom dia. Bom dia. Abu tá por aí também. Acho que é, cheguei no fim do chat. Cheguei no fim do chat, consegui passar. Thiago são bots, certeza, né? Eu também acho que são. Eu acho que são bots, sim. Eu acho, né? Bom, galera, hoje é um dia especial, né? Hoje a gente tem aqui o bate-papo com duas pessoas super queridas. Bom dia, bom dia. Temos um bate-papo super bacana aí com a galera. Oi, nossa, ô Felício, obrigado. Aí já chegou trocando aí um monte de subscritos. Obrigado. Valeu, olha lá. Dropou subgift pro Roberto HHH12, pro Maiola. E agora TV, H2O, Luiz e o Casloquinino. Galera, agradece o Felício. Vocês acabam de se tornar membros do bloco. E membros do bloco podem participar da DAO. Não tomam ED. Vão poder pegar ticket pro sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition que a gente vai fazer aqui. A gente conseguiu garantir algumas. Vão ter só 10 mil. A gente conseguiu garantir algumas pra vocês. E já passando o recado... Não somos bot, chorando alto. Ah, não é bot, Thiago. Ah, BTT, não é bot. Esse BT aí é do quê, cara? É de BT, é super bot, né? Tem até 2 T's, é Thiago Bot. Né? Você acha que vai enganar a gente, cara? Inteligência artificial diria isso, né? Que não é bot, a gente sabe. Então, galera, ó, estamos aí com 350 inscritos, aliás, voltando, estamos com 158 inscritos de 350, e assim que batermos 350 inscritos, desbloqueia o sorteio de mais uma hardware wallet. Será a nona hardware wallet real aqui do programa, a décima BTT hardware de Bittencourt, wallet. Meu sobrenome, moral. KKK. BTT de Bittencourt, tá bom. Se eu fosse um bot com inteligência artificial, eu também diria isso, né? A gente sabe, Thiago, a gente sabe como funcionam os bots, né? Pois é, vai querer enganar quem, né, meu amigo? Vai querer enganar quem? BTT de BitTorrent, tá? Então, a gente vai desbloquear assim que chegarmos a 350, já estamos com 45%. Vamos chegar a 50% hoje? Quem sabe? Hein? 50% hoje? Não sei, depende de vocês, né? Temos aí nesse episódio especial, então,
a participação duas convidadas maravilhosas. Eita, mais um trololó, meu Deus! Obrigado, Fabinho, obrigado. Ó, Fábio dropou 5 subgifts pro Kung Fu Pernas, pro Jag Lee, ó, pro Kung Fu Pernas e pro Jag Lee, pro Guto Caixeta, Markovski 13 e pro River City. Galera, agradece Fábio Oliva aí. Vocês podem se tornam membros do bloco, mais mineradores, novos membros do bloco aí. Pois é, tamo junto, tamo junto. Então, ó, participação especial das meninas do Uzi Cripto, Carai nossa, Cacá e Carol, Carai Cacol, quase que eu tô fazendo. Cacá e Carol vão estar com a gente daqui a pouquinho aqui na live, para bater um papo, contar um pouco da história delas, da jornada delas no universo cripto. Tem viagens, é bastante inusitado, viu? Bastante inusitado. Pouca gente sabe aí de onde elas vieram, né? O que aconteceu, como caíram aí. Vamos bater um papo sobre isso, contar um pouquinho da história delas. Aposto que vocês vão gostar. A gente tem hoje também sorteio de 250 mil satoshis. Faz as contas aí. Para participar deste sorteio que tá aberto aqui em cima, hoje é exclamação ticket. Solta um exclamação sorteio aí, na verdade. Exclamação sorteio no chat. Exclamação sorteio, tá? Vocês já vão poder se inscrever pro sorteio, porque como tem um monte de sorteio hoje, eu vou fazer sorteio pelo modo antigo e pelo modo atual. Então, peguem seus tickets aí pro sorteio de 250 mil satoshis. Exclamação sorteio no chat. Peguem os seus tickets, não deixem para a última hora. Esteja avisado. Teremos sorteio de acessórios do bloco. E o sorteio dos acessórios do bloco, vocês vão meio que me ajudar a decidir o que vocês querem que seja sorteado, tá? Então a gente vai fazer isso na hora. E aí eu vou soltar é pra quem tiver no chat, eu vou soltar a keyword e vão se inscrever imediatamente. Então não é por satoshitos, hoje, tá? É exclamação sorteio ou exclamação ticket, e pega seus tickets pro sorteio aí, tá? A gente não vai ter satoshitos hoje, não vai ser por satoshitos. No lugar dos satoshitos, a gente vai escolher outra palavra para fazer o nosso sorteio, beleza? Que mais? Vamos fazer o Paga Marreco rapidinho? Que eu tô vendo aqui, ó, Cacá e Carol já chegaram! Cacá e Carol já chegaram, já estou vendo, elas estão no lobby. Então, para não perdermos muito tempo, vamos fazer o Paga Marreco. Vamos fazer o Paga Marreco, que a gente ficou de aí a variação da Idena, se ela estaria positiva ou negativa no programa hoje. Foram 2.970 bloquitos de 18 participantes. 28% achou que estaria positivo, 72% achou que estaria negativo. Então, vamos lá, que rufem os tambores. E vamos ver quem é que marrecou hoje. Mas deu positivo! Deu positivo, 2,72%. 2,72%. Nossa, inverteu total. A de ontem, a galera do negativo se deu bem. Hoje, inverteu animal. Galera, eu só tenho a lhes dizer F bloquitos para quem apostou do lado errado, né? Quem apostou em negativo, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Então, eu vou fazer o seguinte agora. Os sorteios vão acontecer no final da live. Eu vou lá bater um papo rapidinho com a Carol e com a Cacá, que já estão aguardando a gente. Já estão prontas para chegar. Vou deixar vocês naquele lobby esperto, escutando um sonzinho por um minutinho. Já eu tô de volta, galera. Me aguardem aí. Volto com Cacá e Carol em um minuto.
Thank you.
Olá, galera, tô de volta, ó. Tô de volta. E está tudo pronto pra gente começar o nosso bate-papo aqui com Cacá e Carol. Elas já estão aqui no lobby aguardando, né? E a gente tava só acertando os ponteiros aqui. Fazia um tempão que eu não falava com elas. Um tempão. E eu fico super honrado com a visita delas aqui no Morning Crypto, porque as duas são duas super empreendedoras. Elas vieram de outra área, estão batalhando, estão construindo uma coisa muito bacana nesse universo cripto. E, nossa, é enriquecedor a gente conhecer um pouquinho o que tem por trás dessas duas personalidades do nosso universo cripto que estão criando tanto conteúdo e educando tantas pessoas. Então, galera, sem mais delongas, recebam aí, com aplausos, as nossas queridas Carol e Cacá do Use Cripto. Olá, bom dia! Bom dia, Júlio, tudo bom? Já aqui com o cafezinho, on-call, legal. Obrigada pelo convite. A gente falou, fez uma live, eu acho que foi no início de 2021, eu acho, ou foi acho que início de 2021 que a gente conversou no nosso Instagram. Faz tempo realmente que a gente não se fala, então é um prazer estar aqui para fazer esse papo contigo. Muito legal, obrigada. Não, obrigado por terem aceitado o convite, pela disponibilidade. Né, tem bastante trabalho, são empreendedoras, tem bastante trabalho, vida de empreendedor é tensa, principalmente empreendedor no Brasil, né? Então, nossa, é um prazer gigante, comemorando com a gente aqui esse episódio tão especial, que é o nosso episódio número 200, cara, conseguimos bater a marca aí de 200 manhãs, trocando ideia com a galera, construindo essa comunidade gigantesca do bloco hoje, e tentando educar, nosso papel aqui também é tentar educar, fazer educação sobre cripto para a galera. Tamo junto, bem-vindas. E... legal, obrigada. Para começar... parabéns pelo episódio 200, né? Ah, obrigado. É um marco histórico hoje, Até para a galera que está assistindo aqui, já vou deixar avisado, ó. A gente vai ter hoje sorteio de Bitcoin, tem 250 mil satoshis sendo sorteados para a galera. Caramba! Tem drop de NFT. Ô, 250 mil satoshis, dá uns quinhentão. Dá uns quinhentão, já é, né? Já dá umas pizzas. Paga umas boas pizzas aí. Tem drop de NFT, aí comemorativo, né? A gente, sempre falo pra eles aqui, os nossos NFTs são só comemorativos. Não tem essa de especular valor nem nada. É só pra marcar a presença que tava no dia do evento, conseguiu pegar o NFT. Porque amanhã não tem mais. É, então, marca que participou desse evento especial. E a gente vai sortear também umas coisas aqui da comunidade. É caneca, camiseta. Eles vão decidir. Isso aqui a gente vai fazer depois no final da live. Eles vão decidir se quer mochila, quer moletom, boné, o que eles querem. Aí a gente vai ver com eles lá. Tá? Bom, vamos lá. Eu quero saber mais de vocês. Conta pra gente. Acho que a primeira coisa. O que vocês faziam antes de entrar nesse mundo cripto, cada uma das duas, e como vocês caíram nesse ambiente maluco que é o nosso ecossistema de criptomoedas? Boa, Edilson. No meu caso, posso falar por mim, né? Eu comecei a estudar Bitcoin em 2017. Na época eu era dentista, então eu não vim da área de finanças, nem de tecnologia, nem de programação, mas eu sempre fui muito curiosa e eu estava estudando investimentos tradicionais. E aí eu tava estudando ações, renda fixa, e aí eu caí no Bitcoin justamente na alta lá. A história da maioria das pessoas, né? Começa a ver o Bitcoin como uma possibilidade na alta, quando chama atenção, claro, das notícias, tá todo mundo falando sobre isso. E aí eu comprei como ativo para diversificar minha carteira. E aí ficou na minha carteira, porque caiu, né? Depois de 2017, despencou lá em 2018. Mas eu segurei os Bitcoins que eu tinha comprado, os satoshis que eu tinha comprado. Eu estava na clínica, era dentista, tinha jornada dupla, trabalhava numa cidade próxima, Ivoti, era concursada, trabalhava no sistema público de saúde. E aí, a Cacá era minha sócia, numa clínica que a gente tinha de estética e odontologia, e a gente começou a estudar, e ela junto comigo, estudando investimentos em formas de
cortar custos na clínica. Então, foi esse a trajetória, a linha de raciocínio que a gente pensou, né? Como que a gente pode receber sem ter as taxas das maquininhas de cartão? Esse era o nosso maior sofrimento na época. E as maquininhas comem uma grande parte, né, da receita dos investidores e dos empreendedores, principalmente. E aí a gente começou a ver que formas a gente poderia receber sem essas taxas. A gente pensou, mas será que as pessoas pagam em Bitcoin e criptomoedas? E se a gente colocar na nossa clínica? E a gente começou a estudar como implementar isso, de que formas a gente iria receber em Bitcoin e criptos. E aí a gente caiu na toca do coelho. A gente explodiu a nossa mente, porque foi pela usabilidade que a gente começou a ver os fundamentos, quais as diferenças dos investimentos tradicionais, e percebeu quão grande é a necessidade de ter uma base sólida de educação financeira também, de finanças, né? Então a gente pensou, nossa, se a gente está com essa necessidade de estudar um pouco mais e de ver como é que funciona e de colocar no nosso negócio, talvez outros empreendedores também tenham essa mesma necessidade, vamos produzir conteúdo. Vamos produzir de forma paralela à clínica e ao Odonto, no meu caso, né? E eu trabalhava de manhã, de tarde, de noite, a gente gravava vídeo, fazia roteiro. E em 2019 tudo mudou, né? O projeto começou a crescer muito. Em 2020, a gente começou a se dedicar exclusivamente ao Use Cripto e ao canal. Que louco, começou com o empreendedorismo para tentar resolver um problema real que vocês tinham na clínica. Cara, isso é muito louco. É muito louco. Porque eu acho que quem é empreendedor, quem é uma das coisas que o empreendedor tenta fazer o tempo todo é otimizar recurso. É, pelo menos os bons empreendedores, principalmente os bons empreendedores que têm recursos limitados, né? Pra trabalhar, você fala, pô, quero economizar, a maquininha come uma porrada. Será que não dá para melhorar isso? Que animal. E aí vocês duas já eram sócias, né, com clínica estética e clínica de odonto juntas? É, mas as áreas totalmente distintas ou tem correlação entre as áreas? Tem uma correlação, Edilson, porque são áreas da saúde, né? Eu, na verdade, me formei em publicidade, eu trabalhei muitos anos em agências de publicidade, trabalhei também em agências de viagem, uma agência especializada de viagens para neve, inclusive, e depois eu quis Ah, manja tudo dessa empreender. região, desse lado aqui. É, então, por isso eu até perguntei, eu já tenho uma relação com neve, entendeu? Tá. Ai, ai, eu adoro, acho muito legal. Mas nesse período eu quis muito empreender, foi ali início de meados de 2016. E a Carol estava com a clínica e tinha uma peça sobrando nessa clínica, nesse espaço. E minha família toda da área da saúde, assim, eu disse, puxa vida, tem uma oportunidade. Vamos ser sócias? Quero entrar contigo na clínica e eu vou Loucura. para a área, outra área, né? A área de beleza, limpeza de pele, fotodepilação, outra história. E assim eu comecei. Assim a gente começou a trabalhar juntas. Ficamos 4 anos trabalhando juntas nesse ambiente físico, né, nessa sociedade. E aí desembocou nessa necessidade ou nessa coisa que nos incomodou. Assim, a gente estava muito incomodadas, Edilson. A gente estava, puxa, a gente precisa melhorar isso. Assim, a gente precisa ter outra alternativa. E aí chegamos no Bitcoin como uma possibilidade de moeda. Eu lembro de dizer para Carol assim, puxa, peraí, só um pouquinho. O Bitcoin é uma moeda global? Isso quer dizer que a gente pode aceitar no nosso negócio e a gente pode usar aonde a gente quiser, transacionar isso? Só um pouquinho, peraí, isso aqui é o futuro. Vamos olhar para isso com mais atenção. Vamos estudar isso aqui porque tem mais coisas aqui. Isso aqui certamente vai mudar o mundo, vai mudar finanças, vai mudar a economia. Isso é muito diferente, né? E eu já tinha também lido sobre Bitcoin lá em 2012. É, já tinha lido sobre isso, já tinha tentado comprar, não consegui na época, era tudo muito diferente, não tinha informação, não tinha acesso. E eu resgatei essa história, estava guardada num canto, esquecida, né? É, e aí começamos a estudar Bitcoin, começamos a produzir conteúdo. A gente não tinha certeza se ia dar certo, Edilson, como todo empreendedor que começa do zero. A gente começou com um celular simples, dentro de um quarto, com luz de abajur, era tudo simples, era um MVP mesmo, né? Era ali um teste que a gente estava fazendo. Se desse certo, a gente ia dar continuidade. Se não E era um desse, a projeto gente ia ficar. paralelo, né? Era em Exato, paralelo era um projeto ainda. paralelo. Total. Então a gente decidiu um prazo de 6 meses, se a coisa fluísse, se tivesse público, se as pessoas gostassem da gente, né? E as pessoas
encontrassem a gente com essa mesma necessidade de entender esse conteúdo, a gente daria continuidade. Caso contrário, a gente ia continuar focadas no nosso negócio físico, que já estava andando já há mais de 4 anos, com 10 colaboradoras. Então, era algo que já estava funcionando, né? Como que a gente ia simplesmente trocar algo que estava funcionando por algo que estava recém engatinhando? A gente precisava entender até onde ia, se ia dar certo. E deu muito certo. Depois de 6 meses, o projeto começou a rodar muito bem, com apoio e tudo mais. E aí a gente fez essa flipada, veio pandemia, e a gente fez essa flipada de vida, né? Pro digital, junto, né, com a pandemia. É, exatamente, pro digital. Então foi meio que em tempos sincronizados que as coisas aconteceram, assim, eu acho que. Acho que um pouco era para ser, assim, Edilson, porque foi muito no tempo certo das coisas, sabe? Não, total. Cara, quantos projetos que fecharam, deixaram de existir no físico? Porque não teve condições. A gente... pandemia talvez está deixando de ser pandemia agora. Vai fazer o quê? Quase 3 anos a parada, né? É. E a gente tinha uma preocupação muito grande com as colaboradoras que trabalhavam com a gente, né, na clínica. E aí, a clínica, ela não foi fechada, a gente conseguiu vender esse negócio, né? Inclusive, hoje eu tenho até filial e tudo mais, e o pessoal que trabalhava teve a oportunidade de se recolocar nesse ambiente, né? Então, assim, ninguém ficou na mão, né? As pessoas tiveram a possibilidade de continuar. Pô, que decisão ótima, porque vocês ainda pensaram nas pessoas... Porque... falando, né, o pessoal, ainda mais em época de pandemia, precisou de suporte mais que tudo na vida, né? Deixar o pessoal desassistido, você só fecha o negócio e abandona aí, e volta, flipa pra outra coisa, né? Pô, muito legal isso de vocês ainda ter pensado na galera lá, conseguir dar encaminhamento pro outro business lá, e deixa aí o pessoal conseguiu se realocar. Oh, isso é muito bacana. E aí vocês caíram no mundo do Bitcoin... e entraram de cabeça nesse momento, né? Eu acompanhei a criação da estrutura do estúdio novo, quando colocaram as luzinhas, estavam puxando as luzinhas, acompanhei tudo isso lá no Insta. O Insta é seu canal principal hoje? Hoje a gente tem 2 canais principais, que é o Instagram e o YouTube. Nós temos 150 mil inscritos no YouTube e 130 mil, acho que no 128, Instagram. 128 mil no Instagram, isso. Caramba, mais no YouTube? Porque eu pensava assim, o YouTube é a maior mídia de cringe, né? Galera da minha idade, sei lá, o pessoal dinossáurico. Eu achei que ia pegar o povo mais assim no Instagram ainda. Tô até surpreso, assim, positivamente surpreso do YouTube ter mais público. São públicos bem diferentes, Edilson. É muito doido, assim, porque no YouTube é uma galera que quer consumir mais conteúdo mesmo, tutorial, partes filosóficas, questionamentos e conteúdos mais longos, assim. E no Instagram a gente percebe que a galera quer interação. Então, a gente consegue enxergar bem essa diferenciação e as necessidades, sabe? Então, a gente não imaginou também no início que o Instagram ia crescer bem paralelo e junto, assim, com o YouTube. E no final foi o que aconteceu, porque... por exemplo, nós somos um dos primeiros canais de Bitcoin e criptos no Instagram. Então, a gente não tinha um chão assim, tá, vai dar certo, não vai. Tinha bastante canal no YouTube, né? Então, a gente conseguiu criar essa comunidade, essa interação com as pessoas mais no Instagram mesmo e saber mais o que as pessoas querem. Então, são relações bem diferentes, assim, no YouTube e Instagram. Que loucura. Então, a gente poderia dizer até que o público quase que não é mixado. Obviamente, você tem o cruzamento de público em um ponto, mas provavelmente você tem pessoas que só consomem YouTube e pessoas que só consomem Instagram. E a comunicação é totalmente diferente. Então, a jornada é dupla ainda na comunicação. Como falar com os dois públicos? Que loucura. Exatamente. É um grande desafio, Edilson. Porque, além disso, a gente ainda tem a nossa newsletter, que a gente envia toda quinta-feira. Então, são comunicações para públicos diferentes, né? Que chegam, que gostam de receber o conteúdo de formas diferentes. É um desafio diário. Hoje, a gente tem uma equipe de 5 pessoas que está com a gente de forma fixa, produzindo conteúdo. Precisamos, inclusive, aumentar, porque...
cada vez mais a gente tem a necessidade de expandir para outras redes também e aumentar a frequência, né? Inclusive, esse é um dos grandes desafios, né? As redes sociais, elas exigem uma consistência muito grande. E cada vez mais, o Instagram, ele diminuiu muito a entrega ultimamente. Isso é um desafio não só para nós, mas para todos os criadores de conteúdo, né? A vantagem é que o YouTube entrega um pouco melhor. Por isso, essa diferença também de número de pessoas entre as duas redes sociais, porque o YouTube, ele acaba entregando mais o conteúdo. O Instagram não, é mais difícil. Mas é muito legal produzir para as duas redes sociais, porque são coisas diferentes, né? O YouTube tem um formato mais de vídeo, de live, de aula, e o Instagram é mais a proximidade com as pessoas no dia a dia mesmo. E ali a gente traz o que a gente está fazendo hoje, os bastidores, conteúdos mais rápidos, drops mais rápidos de criptos, notícias que estão acontecendo ali no momento, né? E é o mundo do Bitcoin, das criptos, é um mundo muito dinâmico. Então, tem muita coisa acontecendo o tempo todo. Às vezes até não dá tempo de passar todas as notícias num dia só, porque é impressionante a quantidade de coisas que acontecem. E como mudou, né, Dilson, de 2019 para cá? Nossa. O mercado é completamente outro, assim, né? E a gente precisa estar o tempo todo atualizado. Não, se você fica duas semanas de fora, você já tá atrasado. Você já perdeu alguma coisa. Eu brinco falando que o mercado cripto é tipo uma Ferrari passando a 200 por hora. E você tem que pular nela andando. Não tem essa de falar, para, não tem. Ela vai passar rasgando se você quiser pegar. Tem que pular com ela andando, né? Para vocês terem ideia, eu comecei o Morning Crypto vai fazer um ano, né? Foi em maio do ano passado. A ideia, na minha cabeça, era um programa matinal de 30 minutos. 30 minutos. Ponto. Eu falei, 30 minutos? Talvez eu nem tenha assunto suficiente. Porque eu fazia aquelas leituras, eu faço a leitura matinal, dinâmica das notícias todas. Então, assim, a gente lê pra gente, 30 minutinhos, você leu e beleza. Aí começou, 30 minutos. Aí bateu uma hora. Aí bateu uma hora e meia. Tem batido 2 horas, 3 horas. Essa semana teve live de 4 horas e eu não consegui passar a pauta inteira. De tanto assunto, tanta coisa que aconteceu em 24 horas. É insano. O trabalho é homérico produzir conteúdo para esse mercado. Eu não tinha ideia. Não tinha ideia. É muito rico, né? Eu acho que para quem está produzindo conteúdo é rico demais. Aí você pode o bom é você poder escolher o assunto, né? E os assuntos são todos meio que encaixados, né, Dilson? Você puxa uma notícia, aí vem referência do ano passado, de outras notícias que se conectam, daí outros protocolos, e aí o papo é gigantesco, a gente percebe isso também, né? A gente fala de uma coisa e tem que falar de outra, e vai ter que falar de outra para dar contexto, e quando vê, já se passaram 2 horas. E quanto mais você tem um background de outros conhecimentos, por exemplo, agora a gente está vivendo um momento que a geopolítica, entender geopolítica é importante. Pois é. Então, aliás, Bitcoin e criptos têm isso. Quanto mais você entende de outros assuntos que você pode conectar e costurar, melhor ainda, mais rico fica, porque a gente não está falando só de dinheiro, só de moeda, a gente está falando de uma nova economia, né, global. Não é também só centrada no Brasil, a gente está falando de mundo. Então, o olhar ele também tem que ser diferenciado e aberto para o planeta inteiro. Então, também exige um pouco mais de conhecimento, mais de leitura, essa expansão de mente para outras coisas, né? Por exemplo, tem quem produz conteúdo sobre finanças no Brasil, sobre bolsa, ações, tem uma visão, claro, pode ter uma visão global também, mas pode ter uma visão mais focada aqui. E eu vejo que o mundo cripto, você precisa ter uma visão global para entender o que está acontecendo, né? Porque o mercado, ele funciona 24 horas por dia para todo mundo, para todos os países praticamente, né? Claro, tem alguns que não, mas para o mundo inteiro. Então, enquanto a gente está dormindo, galera lá na China está negociando, galera lá no Japão está negociando. Então, é o tempo todo de olho, né? Então, assim, é frenético o negócio, né? Frenético. Isso é que nem você falou, é frenético. Mudança na sociedade, tem que entender como que a sociedade se relaciona. Filosofia, política e geopolítica. Entender sobre o psicológico, a psique humana, como que ela vai se relacionar com aquilo.
Você que é de publicidade deve ser a loucura, porque, assim, se eu tenho muitas vozes na minha cabeça falando coisas o tempo todo que fazer, imagina o povo da publicidade que olha e fala, cara, a gente tem que fazer isso, é desse jeito e tal, e, nossa, que tipo de conteúdo, aliás, fazendo uma ponte, que tipo de conteúdo que vocês acham mais fácil, mais difícil e o que vocês mais gostam de produzir? Acho que são três tipos de... Talvez sejam três tipos diferentes, não sei. O que, que vocês... Me fala desse ponto, é bem pessoal, das duas. Sim, tá. Bom, vou falar por mim, então. No início, fazer tutorial, como usar aplicativos ou carteiras era mais difícil, né? Agora eu percebo que é um pouco mais fácil, porque tá limitado àquela parte mais passo a passo. O que eu percebo hoje é justamente quando a gente vai criar conteúdos mais filosóficos e mais de sociedade mesmo, mais mudando o ponto de vista, porque daí tem que conectar todos os pontos. Mas, curiosamente, é justamente o que eu mais gosto de fazer, porque quando tá ali pesquisando, pegando referências, a gente acaba se transformando e estudando junto e aprendendo Sem também. Dúvida. Eu acho que, para mim, esse seria a resposta dos três tipos de conteúdo. Eu, particularmente, eu gosto muito de interagir com as pessoas. Eu adoro live, eu adoro fazer story, adoro a parte prática, mão na massa. A gente tem uma diferença aqui, uma divisão de tarefas, Edilson, que acabou se tornando dessa forma, até porque hoje a gente não consegue mais dar conta de tudo, então a gente teve que se dividir, né? Eu fico muito hoje na parte mais administrativa, comercial, vou tocando com a equipe internamente muitas coisas, às vezes não aparece, eu não apareço muito, não tenho aparecido esse ano, a gente mudou um pouco a dinâmica de trabalho, e a Carol ficou como head de conteúdo, digamos assim, aqui do Zcrypto, e ela está mais à frente, a Carol que seleciona os conteúdos, que cria, dá o tom, né, para onde que o Zcrypto vai, o que a gente vai trazer de conteúdo. A gente teve que se dividir assim, não era assim antes. Antes a gente fazia tudo, a gente estava as duas à frente, né, as duas buscando conteúdo e tudo mais. Eu gosto muito da parte prática, mão na massa, tutorial, trazer novidades, o que está vindo de novo em termos de prática, né? E a Carol é muito do filosófico, das narrativas, etc. e tal, né? Da parte geopolítica, das tocas do coelho, do Bitcoin e tal. Eu acho até engraçado, tem gente que chega para nós e fala assim, ah, vocês são conteúdo básico, iniciante. Às vezes as pessoas têm uma percepção que o Zcrypto é para iniciante. Eu acho muito louco isso, porque não é bem assim, né? A gente, acho que talvez, porque a gente conseguiu, Edilson, traduzir essa linguagem, porque a gente considera que Bitcoin e Cripto é uma nova linguagem financeira, uma nova linguagem econômica. E super complexa. Complexa, cheia de termos em inglês. Eu acho que a gente conseguiu traduzir isso para as pessoas de uma maneira fácil, assim, mais simples, mais fácil as pessoas entenderem. E aí tem muita gente que tem essa percepção de que o nosso conteúdo é para iniciante. Cara, tem conteúdo muito paulada no nosso YouTube, assim, de difícil, sabe? Coisas que não se acha muito fácil na internet. E a gente tem traço dentro do nosso YouTube, a gente traduz isso para as pessoas, sabe? É muito interessante ver a percepção que as pessoas têm. A gente tem conteúdo de todos os níveis, do mais básico ao mais técnico, mas a gente conseguiu esmiuçar aquilo isso ali e trazer de uma maneira simples. Então, esse é o nosso objetivo. A gente está cada vez mais caminhando, Edilson, o Projeto Zcrypto, para ser, além de ter os conteúdos gratuitos e na internet, a gente produzir diariamente, a gente está cada vez caminhando mais para ser uma edtech, né, de educação. Na semana passada, nós lançamos a nossa própria plataforma do Zcrypto, onde a gente vai ter os semana cursos, passada? Os conteúdos. Manda o link, isso aí eu não vi isso aí acontecendo, meu Deus, cadê, vamos publicar, manda o link pra gente. Zcrypto.com.br é o site, o URL, né, da plataforma. Legal. A gente tem uma primeira formação lá, que é o Bitcoin Starter, abriu matrículas na semana passada, já está fechado, e a ideia é a gente ter uma escadinha de formações dentro dessa plataforma, que as pessoas consigam chegar, ter a parte
toda a base e consigam ir se desenvolvendo ali dentro com coisas mais técnicas, mais difíceis, enfim, caminhando, tendo uma trilha de conhecimento ali dentro da plataforma. E a primeira plataforma que aceita pagamento Bitcoin on-chain e Lightning, primeira plataforma do mundo que implementou isso de forma automatizada. Bora, bora fazer um paradigma. Comunidade Bitcoin no Brasil e no mundo, mas a gente precisa botar para frente essas tecnologias, trazer essas inovações e mostrar para as pessoas que é possível sim pagar com Bitcoin e já ter essa experiência logo de cara, assim, né? E mostrar para outros empreendedores que é possível implementar, dá certo. Poxa, a gente teve 8% dos alunos aí da nossa turma semana passada pagando em Bitcoin. Foi mais do que a gente esperava em termos de percentual, né? Normalmente 1%, né? Normalmente 1%. Então, muito legal isso, assim, né? A gente está empreendendo em outras áreas também, sabe, Edilson? A gente dá para construir muita coisa, né, nesse ecossistema. E nosso intuito é ajudar as pessoas a entenderem cada vez mais sobre Bitcoin e criptos, que a gente acredita que a educação ela é o pilar fundamental para tudo isso que vai vir, que está vindo, que está acontecendo agora, mas principalmente para os próximos anos, porque o mercado ele vai crescer muito, tanto em termos de número de trabalho, né, de vagas. A gente, muitas pessoas vêm para nós dizendo, poxa, eu fiz o curso de vocês porque agora eu estou trabalhando em tal exchange, em tal lugar, e me ajudou muito. Então, assim, nosso intuito é esse, ajudar a formar pessoas no mercado de trabalho, ajudar a formar investidores, ajudar a formar pensadores, pessoas aí que querem entender mais sobre Bitcoin, entrar nas tocas do coelho do Bitcoin. Então, para tudo isso, o Use Cripto está disponível, tanto de forma gratuita, quanto de forma, mais, de forma paga também, de forma organizada. Né? Uma forma estruturada. Exatamente. Mal, eu não sabia, não sabia que vocês tinham feito esse lançamento, eu acho maravilhoso o trabalho. Porque é importante, o que vocês estão fazendo, ele é tão importante, o mercado não consegue entender, eles só devem pensar assim, muita gente deve pensar, elas são só influencers, quando você tá maluco, mano, olha o tempo que elas estão dando, trazendo, pegando essa coisa que é ultra, mega, blaster, complexa, mastigando, tudo te entregando mastigado o negócio de uma maneira simples, pro cara ainda virar e falar, não, é conteúdo básico, o cara não conseguiu, ele não consegue perceber. Quando a pessoa tem um dom, assim, consegue pegar esse conteúdo e transformar, o trabalho que dá para entregar a coisa fazendo parecer simples. Isso é a parte mais difícil, é fazer parecer simples. Parece mágica, né? O pessoal fala, não, é simples porque aconteceu e não é bem assim, né? É muito legal. Parabéns para as duas. Super parabéns. E meus votos de que essa nova empreitada agora, construindo a EdTech, tenha muito sucesso, porque tem tudo para ter. Legal que obrigada, tá com Lightning Deus, já, legal. Cara. Que bacana. Já começaram recebendo Bitcoin com Lightning Network. Isso é muito da hora. Ah, já vou dar um recado aqui pra galera que tá assistindo. Vai ter o sorteio dos 250 mil sats hoje. A entrega é pela Lightning Network. Olha aí. Galera do bloco, todos já baixam suas wallets aí. Eu sempre recomendo aqui algumas wallets. Se quiser, a Zibri, que é uma wallet brasileira. Dá uma gamertag, no final da live me passa a gamertag e eu mando lá os 250 mil sats. Já vai se preparando aí que de repente, né, não sabe quem vai ganhar, né? E, bom, voltando aqui pro nosso assunto. Vocês, então, construíram, começaram lá praticamente um laboratório. A coisa foi se especializando, foi se profissionalizando. Covid veio, deu um tapa de realidade na cara de todo mundo e tinha que se virar. E vocês estão aqui pivotaram pro digital. Meu, isso é muito jornada de empreendedor. Eu fico maravilhado com esse tipo de história. Pivotaram, continuaram crescendo, continuam olhando pro futuro. Falou, não, meu negócio não é só ficar criando conteúdo aqui em mídia social. Tá estruturando uma área educacional, com cursos, formação e tal. Isso é maravilhoso. E o futuro, não tenho dúvida. Assim, vai dar muito certo. Na mão de vocês duas. Vocês já se provaram empreendedoras antes e agora, então a coisa tem tudo para dar certo. Mas aí, com tudo isso que vocês construíram, surgiram algumas oportunidades aí. Vocês viajaram, conheceram gente, conheceram projetos malucos em lugares diferentes. Me conta um pouco dessa história
fora do Brasil, viagem, pode, se tiver história maluca de viagem dentro do Brasil também tá valendo, mas vocês viajaram para fora do Brasil, para conhecer, trazer mais informação e pegar coisas novas, assim. Me conta como que isso acontece na vida de vocês. Sim, Edilson, isso também veio muito da origem do Zcrypto, né? Quando a gente começou lá na época da clínica, a gente pensou, bom, se a gente está querendo entender sobre isso, talvez tenham mais empreendedores que tenham, que queiram entender sobre isso, vamos achar eles. Então, um pouco foi desse movimento de sair um pouco de trás do computador e relatar isso, né, através de vídeo para as pessoas. A gente tinha um documentário chamado Live on Crypto, onde a gente gravou em Florianópolis, gravou um episódio em São Paulo, tem em Porto Alegre também, onde a gente visitava os empreendedores e visita os empreendedores que aceitam criptomoedas com pagamento. Esse documentário era lá do início, não era? Era lá do comecinho. Isso. Lá do comecinho. E a gente gravou esses episódios e foi muito bacana conhecer as pessoas. E, bom, aí veio a pandemia 2020, lá o Live on Crypto ficou em stand-by, né? As viagens ficaram um pouco impossibilitadas. Mas antes disso, em 2019, a gente foi à Califórnia, foi na Blockchain Week, lá foi a São Francisco. Isso foi muito bacana porque ampliou muito a nossa mente sobre como que o mercado está se desenvolvendo, quais eram as tendências de futuro. Isso foi muito bom porque nos ajudou a gente se posicionar também e a perceber que o mercado cripto, ele é global. A gente já tinha essa percepção, mas isso nos mostrou os modelos de negócios que são possíveis e quais eram as tendências, né? E aí passou essa época aí de pandemia, 2020, final de 2021, ano passado a gente foi ao Salvador, no que surgiu a Legal Tender por lá e Bitcoin foi moeda, a gente começou a pensar, nossa, como que a gente não vai para El Salvador? A gente precisa mostrar para as pessoas como que eles estão fazendo por lá, como cê, que os vocês empreendedores... Vocês foram na LabitConf ou vocês foram antes, foram por conta? Como que foi? A gente foi na LabitConf, isso, e na Adopting, eram duas conferências que aconteceram na mesma semana. Ah. Eles criaram a Bitcoin Week por lá, e a gente estava pensando qual que era o melhor momento de ir, né? Porque foi lançado em setembro a Legal Tender. A gente pensou, será que a gente já vai em setembro? Será que as pessoas já vão estar acostumadas? Vai estar rodando bem Bitcoin por lá? A gente pensou, ah, não, vamos na conferência, que é quando vai estar todo mundo, talvez já esteja rodando um pouco mais, os empreendedores já estejam um pouco aquecidos, né? Bom, a gente foi, gravou o Sets Go, que Live on Crypto virou uma websérie focada em Bitcoin e principalmente rede Lightning, porque a gente está percebendo essa necessidade de falar mais de rede Lightning e Bitcoin como meio de pagamentos nessa camada 2 do Bitcoin. E foi muito bacana, porque a gente percebeu que por mais que tenha sido super recente o lançamento da Legal Tender por lá, as pessoas estão interessadas, existe uma demanda e muitas empresas estão indo para El Salvador se posicionar nesse novo cenário, né, nessa nova oportunidade para muitas empresas também. Então, foi muito bacana ver esse desenvolvimento de todo um local voltado para Bitcoin e como existe uma demanda enorme, como as pessoas também estão se beneficiando do Bitcoin por lá. A gente está vendo, a gente viu motoristas, hotéis, lojas, todos dizendo, oh, ainda não aceito, mas eu quero ver como é que se faz, me ensina. Legal. E muitos motoristas, a gente ensinou também a configurar a carteira e a começar a aceitar via rede Lightning. Então, é uma troca. Então, a gente percebe que Bitcoin e criptos é uma troca. Quando você vai num lugar e começa a conversar com os empreendedores, você ensina e aprende um pouco sobre como eles estão estruturando o negócio deles, né, o modelo de negócio. Oi, Dilson. Aí onde tu mora, tem lugares que aceitam Bitcoin ou não? Ai, acho que um ou dois lugares. Super pouco. A Estônia, ela tem muito marketing, sabe? Ela tem, é muito mais marketing do que aparenta, do que as coisas. Eu falo pro pessoal no bloco, até mostrei um documento, para vocês terem ideia, eles tiveram a capacidade de publicar um documento no site oficial do governo, dizendo que eles têm blockchain antes do paper do Satoshi Nakamoto. É nessa pegada, para vocês terem ideia como os caras são. Tem um contexto histórico que eles eram, quando era da época da União Soviética, aqui, tipo, 30 anos atrás, mais de 30 anos atrás, era daqui da Estônia que saía todo o marketing dos produtos soviéticos. Tudo aquilo que os soviéticos inventavam, aprontavam, as coisas maravilhosas que a União Soviética produzia e só eles faziam, as ideias saíam todas da Estônia. Era tudo produzido aqui. Então, eu digo que a galera da Estônia é marqueteira nata. Os caras têm o dom de... Cara, blockchain antes do paper do Satoshi Nakamoto me dói na alma de uma maneira... Ver um negócio desse publicado.
Então não tem. Aqui não é tão desenvolvido o ecossistema. Eu assim que eu me mudei para cá, eu montei um grupo junto com alguns gatos pingados que eu consegui coletar para tentar encontrar os desenvolvedores no universo cripto. Ou se qualquer blockchain que pudesse ter disponível. A gente fazia os meetups, vinham 5 pessoas. 5 pessoas, em Tallinn, no coração da Estônia, 5 pessoas. Até que esse meetup, ele morreu, porque a gente não conseguia encontrar. É muita gente falando, tem uma galera que tem muita criptomoeda, que isso realmente, a galera tem posse de criptomoeda, a galera tem, mas negócios com criptomoeda, você ir no restaurante, vou pagar com Bitcoin, vou pagar... Putz, tem quase nada. A vergonha. Eu tiro o sarro deles. A vergonha. É. Pô, sacanagem. Precisa aumentar, né? Claro, isso é um movimento que também está começando. É. Agora, isso está sendo mais falado com Lightning, né? Com o El Salvador adotando Bitcoin como moeda. Acho que é uma questão de tempo, Edilson, desse cenário mudar. Sem dúvida. E de automatizar muitas soluções, né? Porque a gente percebe que, ok, comprar Bitcoin Crypto é, de certa forma, fácil. Você abrir uma conta no exchange, você consegue. Mas implementar no seu próprio modelo de negócios exige vontade, claro. E também conhecer devs, programadores que consigam fazer isso. A gente suou muito para colocar na plataforma, né? Porque mesmo aqui no Brasil, mesmo a gente tendo contato com as pessoas do mercado, não foi algo muito simples de fazer, porque se conecta com plataformas tradicionais muitas vezes. E esses encaixes, às vezes, não funcionam da forma como a gente esperaria, né? Então, tá tudo muito embrionário nesse sentido, de colocar coisa em prática, né? Tanto em modelos de negócio, quanto inserir em outras possibilidades, ou criar modelos de negócio voltados para cripto também. É, a gente sempre defendeu, o Use Cripto, ele teve desde o início esse propósito, né, Edilson, de defender Bitcoin como moeda. Eu lembro que no início de 2019, a galera taxava a gente de loucas, assim, vocês são loucas, até o Tullio comentou ali, geral no hold, né? E aí a galera sempre falava assim, nossa, vocês são loucas, Bitcoin nunca vai se tornar moeda, jamais, na blockchain principal é impossível. Olha aí as taxas são altíssimas, não tem como usar, vocês são malucas e tal. E aí eu vou trazer uma opinião particular minha, assim, eu sempre achei a usabilidade do Bitcoin a coisa mais transgressora que você pode fazer na vida, entendeu? É o opt-out mais incrível, o verdadeiro opt-out do sistema, você usar Bitcoin como moeda. E eu fico assim, porra, a galera libertária e tal defende Bitcoin, mas, porra, é isso, sabe? Você quer ver ele sendo usado. É isso que tem valor, negócio. Você usar o Bitcoin. É assim que se liberta. Holdar, né? Claro, holdar é importante, óbvio, mas você pode ter carteiras diferentes, objetivos diferentes, e você pode usar a parte que você usaria em fiat para usar no dia a dia. Ah, mas não quero usar porque é precioso, etc e tal. Bom, aí tem dois caminhos, né? Uma coisa é o Bitcoin como investimento, que você vai, como reserva de valor, que você vai guardar aí para o longo prazo. E a outra coisa é a filosofia do Bitcoin. É você justamente não usar mais o sistema fiat, você está fora do sistema fiat, passar a usar peer-to-peer, né? Um sistema eletrônico de pessoa para pessoa, que foi o objetivo ali que Satoshi criou, é o Bitcoin, com esse título no white paper. Então, para mim, a coisa mais transgressora que você pode fazer é usar Bitcoin de forma peer-to-peer, como pagamento por troca de serviços, produtos ou o que for. Eu acho isso, ó, do caramba. É, isso é muito hardcore. Eu defendo demais isso também, você poder usar o Bitcoin. Porque aí você tá falando... Deixa a galera ficar discutindo o preço do Bitcoin enquanto a gente tá falando de valor do Bitcoin. O que a gente pode usar o Bitcoin pra... Eu suspeito a falar, né? Criar o Original Mai lá pra ali, né, dar uma... Tirar um pouquinho da burocracia no BR. Tem outras iniciativas rodando. Eu sempre procurei ver o valor e usar... extrair ao máximo os recursos que o Bitcoin te oferece. Não é só ficar guardando. Guardar é fácil. Eu peguei, deixei numa carteira, esqueci lá por 5 anos. Beleza. Né? Não vou mexer. Obviamente, mãos de alface você esconde e fica segura. Quem está no mercado cripto sabe que volatilidade é alta, acontece, e deixa lá. Agora, achar usos para o Bitcoin reais, essa parte é maravilhosa. A gente testou aqui
ontem, antes de ontem, uma rede social na Lightning Network, a rede da Sphinx. Caramba, eu não quero ter que depender mais de... tudo bem, o Jack não tá mais no Twitter. Eu não quero mais depender de Twitter, não quero depender de Facebook, não quero depender do Google, do Insta, não quero depender desses caras. Eu posso ter informação comigo. Ah, mas você tem que pagar. Cara, um Satoshi... Se você pagar, se você tiver o seu próprio nó, pode ser de graça. Mas se você pagar um Satoshi por mensagem... E que é isso? É nada. É. Você ter sua liberdade, sua autonomia. E aí tem diversos... É, nossa, muitos outros casos. O que vocês acham? O que vocês essa viram rede... que é legal? O que vocês acham bacana rodando? Não, essa rede social é muito interessante. Claro, ainda tem umas questões de UX, né? De usabilidade ali, de né? Poderia ainda estar sendo desenvolvida essa parte, assim. Mas a ideia toda é fantástica. Eu acho que isso principalmente veio à tona, né, Edilson, com essa relação que teve com o Telegram aqui no Brasil na semana passada. E aí, todo mundo começa a se questionar quando a coisa acontece, né? Quando a acontece. E aí você tem que procurar outras alternativas. E aí, Sphinx foi uma das alternativas que a gente, poxa, vamos construir toda a nossa criar a nossa tribo ali dentro do Sphinx e tal, né? A gente teve algumas dificuldades para isso, percebemos que precisa desenvolver um pouquinho melhor o aplicativo para que seja mainstream. Ainda não conseguimos implementar, né? Mas a gente está no caminho. E uma coisa legal que aconteceu ontem, que eu fiquei chocada, foi justamente a primeira transação de USDT de stablecoin Lightning. Então, acho que isso tende a mudar muito também, né? A gente está vendo agora, em tempo real, o desenvolvimento da Lightning Network, que quando a gente começou lá em 2019, ok, se falava, mas estava muito embrionário também. Então, acho que o que a gente está falando aqui sobre essas soluções em camada 2 do Bitcoin, acho que daqui para frente tende a crescer muito. A gente está falando agora de uma rede social, de uma stablecoin, Bitcoin. Tem várias coisas em camada 3 do Bitcoin, inclusive, sendo desenvolvidas. Então, muito legal acompanhar isso, né, de perto, porque a gente viu isso acontecer em outras blockchains e a galera era muito cética com o Bitcoin. Ah, quando que vai ter? Vai demorar? Então, está acontecendo, né? Exatamente. Fora que as barreiras também, elas são quebradas, né? Por exemplo, agora com a nossa própria plataforma e aceitando o Bitcoin on-chain Lightning, a gente consegue também ter um alcance muito interessante de outras pessoas que não teriam acesso ao nosso conteúdo, mas agora podem ter acesso através desse tipo de pagamento. Também tem essa questão que é muito interessante a gente pensar e dá para entrar por uma toca também filosófica sobre a quebra de barreiras geográficas e financeiras, né? Você se torna global imediatamente. A única barreira que você vai ter é o idioma. A única barreira que te trava para ser global do D0 é o idioma. Que isso é a coisa mais fácil de resolver. Tradutores, né? Tradutores... O povo chega, arruma, melhora o UX para entender um pouquinho da cultura de cada lugar, que é um problema que eu passei real, assim, porque eu saí do Brasil. Eu sempre falo, eu não queria ter saído do Brasil. Eu não estava preparado para sair do Brasil. Minha plataforma não era preparada. Aí fui meio que quicado. Vim para cá e a toque de caixa tem que adaptar. E se descobre e fala, minha nossa, cara, não é só traduzir para inglês, muitas vezes. Tem uma coisinha a mais cultural de cada região, né? É. Tem umas adaptações lá. Mas faz toda a diferença. Cara, bom, falando em toca de coelho, então, entramos em toca de coelho. Falamos aqui do Sphinx. Bom, existem outras plataformas. Tem blog, sistema de blog com Lightning Network. Tem sistemas tipo... Não sei se vocês conhecem aquela plataforma de news do Y Combinator. Parece é quase um Reddit. Só é texto, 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 texto que o pessoal vai colocando. O que mais vocês viram, assim, que chama a atenção de vocês, que pode estar chegando, não precisa ter chegado, mas que, de repente, está chegando para o mercado, uma tendência, vocês falam, meu, isso aqui vai ser maravilhoso. Eu tô apaixonado por esse negócio. Vocês veem. Bom, uma coisa que eu estou estudando muito é a Impervious, que é uma camada 3 no Bitcoin. Então, por isso que eu falei até antes sobre isso. Nossa, a Lightning está bombando, está começando a crescer muito em implementações. E, então, eu acho que essa camada 3 no Bitcoin tende a crescer, né? Então, a cada semana sai uma notícia nova. Ontem foi justamente stablecoin na rede Lightning. Acho que isso vai... Opa, desculpa! Acho que isso vai facilitar muitas transações mais tradicionais, porque
O que a gente viu lá em El Salvador, por exemplo, a maioria dos comerciantes converte para dólar, né, na wallet, lá na Tibo wallet. Não fica por causa da volatilidade. Então, a partir do momento que existe uma rede Lightning com uma stablecoin acoplada, as pessoas vão usar a camada do Bitcoin, vai ter o Bitcoin travado em multisig, então vai usar o Bitcoin, mas numa moeda estável para as pessoas que não estão acostumadas com a volatilidade. Para mim, isso muda muito o desenvolvimento e facilita para os comerciantes, para quem está, né, empreendendo, conseguir projetar isso, suas finanças e seus, né, seus fornecedores. Então, acho que isso vai mudar muito daqui para frente com essa junção de implementações, né? Stablecoin, Lightning e a camada 3 sendo desenvolvida. E a gente está falando daí de redes sociais descentralizadas, várias implementações que a gente nem sabe o que pode surgir também aí nos próximos anos, mas que pode flipar um pouco disso que a gente tem hoje, né? Big Techs, Google, Amazon, Facebook, claro que existe muito chão pela frente, mas é um embrião, está começando. E outras redes? Vocês chegam a acompanhar outras redes, o mercado... Porque vocês são muito bitcoiners. Muito bitcoiners, né? Eu sei que são muito bitcoiners e são apaixonados pelo Bitcoin, mas eu também sou, mas eu acabo olhando para o mercado e vendo outras redes, o pessoal dizendo, ah, isso aqui é Bitcoin killer. E não é, a gente sabe que não é, não vai ser tão cedo. Dentro de outras redes, assim, inovação que vocês curtem ver está sendo desenvolvida, pode ser no mercado metaverso, NFT, só em redes diferentes, o que vocês estão vendo por aí? Edilson, a gente começou o projeto do Zcrypto muito cripto, né? Tanto que o nome é Zcrypto. Como muitas pessoas também entram pelo viés cripto e querem fazer trade de criptomoedas, né? A gente também entrou com essa mentalidade, tipo, caramba, tem um monte de criptomoeda, um monte de projeto, coisa legal, vou tentar fazer trade. A gente passou por todos esses estágios. Mas conforme o tempo foi passando, a gente foi estudando, entendendo o mercado, a gente se voltou muito para Bitcoin. Muito. Né? Hoje o Zcrypto, ele é um projeto Bitcoin first, ou seja, Bitcoin em primeiro lugar. Não é um projeto Bitcoin only. Por quê? Porque a gente tem muitos seguidores que querem entender o que são as altcoins. Para a gente ser um projeto Bitcoin only, a gente não poderia nem tocar nesse assunto. E a gente entende, como educadoras, é importante a gente trazer o que são esses outros projetos, né? Qual é o objetivo desses outros projetos? Hoje a gente entende que a maioria dos projetos são modelos de negócios. A gente, com certeza, olha e acompanha esses outros projetos e as tendências de mercado, por exemplo, as DAOs, por exemplo, a gente vem acompanhando as DAOs vêm com um discurso muito forte, né? Na verdade, desde de meados do ano passado, e agora no Brasil, isso está cada vez aumentando, o que a gente acredita que pode ser um próximo hype, as DAOs. Com certeza, a gente olha para o mercado como um todo, a gente observa e acompanha os projetos que estão vindo, mas a gente se foca no Bitcoin. E a gente sempre diz que as pessoas precisam entender primeiro o Bitcoin para ter senso crítico e entender a diferença do Bitcoin para os outros protocolos. Entender o que está por trás desses outros protocolos. Será que, de fato, eles estão criando algo disruptivo? O que eles querem? Tem CEO? É, de fato, descentralizado? Não é? O que eles estão utilizando como marketing? Eu acho que a cabeça das pessoas está muito confusa, Edilson, nesse momento de mercado que a gente está vivendo. Assim. Então, cada vez que a gente vê o Bitcoin ascendendo, né? Ou seja, um ciclo de mercado, muitas coisas acabam sendo remexidas, né? Em 2017, a gente teve as moedas de pagamento como um super boom. Esse ano, ano passado, a gente viu DeFi, novos protocolos, Ethereum Killers, e tá um mix de marketing muito grande, assim, e a gente está tentando desinosar essa história e mostrando para as pessoas, colocando na mesa, olha, isso é isso, isso aqui é outra coisa, vocês precisam entender as diferenças, entender o que é o Bitcoin do restante do mercado. Então, a gente diferencia, assim, acho que desde o início do ano passado a gente começou a diferenciar. A gente é um projeto de educação sobre Bitcoin e criptos, não é sobre criptomoedas, é Bitcoin e criptos. A gente faz essa diferenciação. Muito louco, eu vi um outro dia um cara criticando. Ah lá, estão falando de Bitcoin e criptomoeda, como se Bitcoin não fosse. Eu falei, cara, vamos pôr na mesa. A gente tem o Bitcoin,
a gente tem as criptomoedas, as altcoins, as shitcoins, os memecoins, todas as outras coins, mas é uma categoria que não dá para misturar. É, ela não só pelo fato de ter vindo primeiro, mas realmente não dá para misturar. Eu brinco sempre falando que o Bitcoin é o pai de todos. Todos esses ou são filhos ou são primos distantes, de alguma maneira. Então tem que entender o Bitcoin primeiro para conseguir entender o que os caras estão tentando aprontar lá. Olha lá. Qual que é o nome dele? É o John. Ele quase foi chamado de Max. Quase foi chamado de Max? Qual que é a história? Ele ia ser o nosso maximalista aqui. Você ia ter um maximalista em casa. Exato. Mas a gente disse assim, não, o cachorro, não, deixa ele fora dessa história. A gente já vive Bitcoin 24 horas por dia, deixa o cachorro fora. Deixa o dog fora, meu Deus. É, se fala de cachorro, tem uma galera aqui nessa comunidade... E eles são apaixonados por umas moedas de cachorro aí, que eu não sei como tirar esse pessoal das drogas. Eles caíram nas drogas de uma maneira, tudo cracudo. A galera, essa galera do chat aí já começa a aparecer lá, ó. É Shiba pra um lado, é Doge pro outro, é macaco Shiba, é tudo Shiba, cara. Pelo amor, sai dessa vida, galera. Tinha que fazer um rehab, Dilson. É? Foi difícil, meu, difícil. Bom, encaminhando aqui, ó, pros nossos finalmente, já estamos com tempo aqui já. Primeiro, já agradeço de novo a presença de vocês. Super, nossa, eu tô adorando aqui o bate-papo, tô adorando. Mas sabemos, todos temos seus trabalhos, temos que tocar a vida também que segue, né? Então, bom, quem tiver pergunta no chat, são seus últimos segundos aí, se tiver dúvida para mandar para Carol e para Kaká. Dropa sua pergunta no chat aí, que eu vou trazer ela para a tela, tá? Sejam polidos, bloco. Vocês sabem, sejam polidos, senão tá todo mundo banido daqui a pouco. Assim que fechar a live, tá todo mundo banido. Os moderadores estão aí de olho. Né? E para a gente dar uma encaminhada só aqui para os nossos finalmente. Bom, então vocês viajaram. Bom, o Zcrypto veio lá de outro projeto, de um projeto paralelo, virou. Profissionalizou, se estabeleceu. Hoje, cara, é uma grande referência, definitivamente é uma grande referência de muita gente que está iniciando nesse mundo e pessoas que já estão nesse mundo e querem buscar informações mais aprofundadas. Porque a gente viu que vocês estão cobrindo todo esse escopo. Vai desde ensinar o iniciante até trazer insights e tecnologia para quem já manja e só quer saber mais ou quer saber uma coisa nova, né? Com tudo isso, a gente sabe que vocês estão com uma edtech vindo aí, já foi lançada, vai crescer. E o que mais vocês olham como o Zcrypto que vocês vão conseguir trazer para o mercado? Enquanto isso, eu vou puxar as perguntas aqui do chat. É mais um exercício de futuro mesmo. O que vem pela frente? Bom, pela frente, a gente tem muitos planos, Edilson, mas principalmente encorpar cada vez mais essa nossa plataforma, né? Esse ano a gente vai criar novas ferramentas. A gente percebe que existe uma necessidade muito grande de algumas ferramentas aqui no Brasil, que a gente vê fora e não vê aqui em português, então a gente vai trazer isso para cá. Né? E a gente também tem uns outros planos. Agora, nos próximos dias, quem nos acompanha vai ver aí lançamento de algumas coisas novas, inovadoras dentro do mercado do Bitcoin, principalmente, que a gente está lançando. Acho que são coisas bem legais que a galera vai curtir. Não podemos dar spoilers agora, está pronto, produzido. É de consumo, mas não podemos dizer o que é. Mas é só ficar ligado lá nas nossas redes que vocês vão saber logo, logo, vocês vão curtir muito. No ano passado, a gente lançou as coberturas do Zcrypto, né? Que são as coberturas, a gente vai até eventos fora do Brasil e traz esses insights, tendências aqui para os nossos seguidores, né? Então, ano passado, a gente fez a primeira cobertura, até algo que a gente trouxe para dentro do mercado cripto também de uma maneira bem inovadora, assim, era algo que não existia, e a gente trouxe esse modelo diferente de trazer notícia, insights e cobrir eventos. Então, fomos para El Salvador e lançamos a primeira cobertura do Zcrypto de forma fechada. Então, quem nos dava uma colaboração, um apoio, a gente
trazia essa, o conteúdo do que estava acontecendo no evento em tempo real, né? Diariamente, então, através de newsletters, através de stories fechados. E como que vocês levantaram o recurso? Como que vocês, o pessoal pôde apoiar vocês? Como que vocês usaram a plataforma? Foi uma wallet que vocês disponibilizaram? Como que vocês fizeram? Na época, ali, em outubro do ano passado, a gente ainda não tinha nossa plataforma, ela já estava em desenvolvimento, foi um projeto de 8 meses, mas a gente ainda não tinha nossa plataforma pronta. Então, foi através de plataformas de terceiros, né, terceirizadas, que a gente utilizou, e também através da nossa wallet. A gente usa a Edge Wallet, então, geralmente, quando a gente fazia esse tipo de... antes, né, esse tipo de produto ou serviço, a gente fornecia esse endereço dessa nossa carteira. Hoje em dia, a gente já agora tem tudo integrado na nossa plataforma, a gente vai poder fazer tudo por lá. O que dá um trabalhinho, né? Até pegar o endereço, manda para a pessoa. Então, isso não estava automatizado. Tudo manual, né? Exatamente. Agora tem automatizado. Então, lançamos coberturas Use Cripto no ano passado e esse ano a gente vai fazer outras coberturas, mas abertas. A gente não vai mais fazer fechadas. A gente está atrás de apoio para justamente... a gente conseguir realizar essas coberturas de forma aberta para esses nossos 300 mil seguidores que temos nas redes sociais, né? Nas duas redes sociais, no Instagram e no YouTube. Porque nosso intuito é justamente levar a informação para o maior número de pessoas possível, né? Educar, levar conteúdo, notícia, informação. Então, esses são os próximos passos do Use Cripto. Encorpar mais a nossa plataforma, desenvolver mais esses nossos lados, esse nosso pilar EdTech, e continuar com os nossos conteúdos nas redes sociais, trazendo cada vez para mais pessoas e seguindo aí as coberturas. E logo, logo também a gente tem cobertura aí no mês de abril para os seguidores, para quem nos acompanha, tem muito conteúdo legal. Ó, bom, tem cobertura mês de abril, eu posso só supor qual que é o evento. É internacional? Pode falar se é internacional? Se for internacional... As nossas coberturas, elas são todas internacionais. Ai, Deus, sabe, tá. Maravilha. O nosso objetivo é esse, é trazer o conteúdo de fora para dentro do Brasil, né? Trazer o conteúdo do que está acontecendo de forma global. Né? Maravilha. Ó, perguntas do povo aqui, ó. Perguntas do povo. Uma eu perdi aqui. Bora. O Túlio tinha perguntado como que vocês usam Bitcoin mais no seu dia a dia. Vocês têm um uso que vocês falam assim, nossa, eu consigo usar isso aqui o tempo todo e funciona para mim? Sim. A gente usa o tempo todo, a gente tem um cartão pré-pago, que a gente tem Bitcoin dentro dele, a gente, quando precisa utilizar, a gente faz a conversão na hora, e a gente também utiliza através de um aplicativo chamado Bitrefill, que, aliás, mão na roda pra caramba, né? Porque aí a gente pode comprar... Maravilhoso, né, Edilson? E tem no mundo inteiro, não é só no Brasil, você pode usar em qualquer lugar que você viaja, você troca Bitcoin por, inclusive eles têm suporte a Lightning, você troca por gift cards em várias lojas que eles têm suporte ali, é só correr para o abraço e usa no dia a dia, é maravilhoso. Vocês estão em São Paulo? Vocês viram que chegou, que eu tô querendo mandar uma pizza para vocês, hein? Vocês estão em São Paulo ou estão no Sul? Pizza Day tá quase aí, né? É, Junha. A gente tá no Sul, a gente tá em Porto Alegre, disso. Olha lá, o Rodrigo, vai ter que mandar essa pizza pra longe, cara. Dá seus pulos aí, cara. Vai chegar fria. Né? E acho que a última pergunta aqui, ó, o Tuco perguntou se vocês... Não é essa pergunta. O Tuco tinha perguntado se vocês... Pode ser essa. Então será essa que eu perdi. Como é rodar um nó Bitcoin? Qual a experiência? Enquanto isso, eu vou puxar outra pergunta que ele mandou que eu perdi aqui. A Cacá fez um vídeo, assim, na verdade foi quase um reality em tempo real, né? Ela desmontando, montando as peças ali, tentando conectar, foi um pouco sofrido a experiência, mas deu certo, tá rodando ali o Node. É muito incrível porque quando você realiza que tá rodando ali blockchain no seu computador, você começa a ver os blocos sendo sincronizados, dá uma sensação de yes, estou dentro da Matrix, sabe? Running Bitcoin! Yeah. Então foi muito legal, assim, a gente roda um Umbro e logo mais a gente vai conectar o Raspberry Blitz. Então, a princípio, a gente vai ter dois nodes. Legal. É muito legal. Rodando no computador e depois fica no Raspberry e fica separadinho lá, consome nada de energia, esquece ligado na tomada e tem a sua liberdade. Ele fica ali no cantinho, ali no fundo do... Tô olhando pra ele aqui, fica no fundo do cenário dos vídeos
E é bem isso, Edilson, fica ligado ali, quando a gente quer acessar, a gente acessa para dar uma olhada, tem vários aplicativos dentro do Umbra hoje em dia, que é também muito legal de pesquisar, de estudar, e, mas fica ali, rodando quietinho, a gente não atrapalha nada. Inclusive porque... o nó do Sphinx, né? No, o Umbra já vem com o aplicativo dele, você pluga, você carrega ele, conecta, bom, aí você tem que conectar seu celular, mas você já está dentro da rede e, cara, é seu, e está ali na tua mão, os dados são seus, criptografados, e vai que vai. E saiu mais uma aqui, as vagas para a segunda turma do Bitcoin Starter abrem quando? Boa, Tuco, muito provavelmente no início de junho, muito provavelmente por aí, mas fica de olho lá nas nossas redes que a gente vai avisar. Tá. Então é isso, galera. Eu acho que, assim, eu tô felizaço, assim. Tô super, super feliz da participação de vocês aqui no Morning Crypto, num episódio, cara, que pra mim é super marcante. Eu só trouxe pessoas que eu considero demais, assim, nos episódios especiais, porque tem que ser especial, tem que marcar de uma maneira bacana. Obrigado super pela participação de vocês hoje aqui. E últimos recados. Que último recado você daria pra essa galera que tá assistindo a gente aqui sobre o Bitcoin, sobre um... Olha para o futuro, acorda, filho, se liga. O que vocês falam para eles, a galera do bloco? Ah, com certeza, Edilson, eu diria larga a Shiba e bora para o Bitcoin. Já tá vendo? Tem vários aqui. Aí, ó. Fica de olho no Bitcoin, tem muita coisa sendo construída em cima do Bitcoin. Bitcoin é revolucionário, é o que vai mudar o nosso mundo. A gente está vendo aí uma deterioração da economia global. Criptomoeda. Agora no mundo. Bitcoin. Está aí à disposição. Criptomoeda. De empoderamento, de soberania financeira para as pessoas. Então, estude o Bitcoin, fica de olho no Bitcoin, tenha Bitcoin, né? E Edilson, é demais estar aqui contigo, tu é um cara que está há tantos anos aí dentro do ecossistema do Bitcoin, das criptos, para nós é uma honra bater esse papo contigo, a gente amou bater esse papo contigo no ano passado, vamos combinar de novo, muito em breve aí a gente vai fazer algumas séries de rodadas de bate-papo, seria um prazer também te receber no Zcrypto para a gente conversar também sobre a tua trajetória e sobre, tenho certeza que tu conhece, sabe muita coisa, cabeção aí desse universo, desse assunto, para nós vai ser uma honra também trocar essa ideia contigo dentro do Zcrypto. E parabéns pelo teu projeto Morning Crypto, parabéns pelo teu trabalho. Conta com a gente para o que tu precisar e a galera toda que está te acompanhando aqui, também fica o convite de nos seguir no Instagram, no YouTube, o Zcrypto, eu vi que perguntaram também, vocês vão falar sobre impervious e tudo mais, fica de olho que em abril vai ter muito conteúdo interessante aí sobre todos esses assuntos que a gente trouxe aqui para vocês. Maravilha. Então é isso, eu super agradeço mais uma vez, ficamos por aqui. Vocês dois me esperem aqui, que não saiam ainda. Eu vou colocar o pessoal do chat lá na loungezinha, escutando um jazzinho, um hip hop, um sonzinho meio diferente lá. A gente já fala com vocês, depois eu já volto pra galera do bloco. Me aguardem, bloco. Vocês dois me aguardem aí, que eu já tô chegando. We'll be right back.
Voltamos! Voltamos! Curtiram? Curtiram? Viram que chique o nosso episódio 200? Olha só, olha só. Né? Dali, dali, foi muito bom, cara. Nossa, que maravilha. Elas são super queridas, são super queridas. Estão fazendo um trabalho aí, ó. Ferradíssimo. Desde o início, cara. Elas vieram aí de pai picareta nesse mercado cripto. Trampando e sabe, meu, muito... É empreendedorismo no Brasil, né? É coisa de maluco tentar empreender em terras brasileiras. É coisa de maluco. E aí poder ter um espaço aqui, poder compartilhar essa jornada empreendedora, pra vocês verem como que tudo que você começa fazendo, se você se empenhar de verdade no que você tá fazendo, cara, dá certo. Dá certo. É muito legal. Né? Pois é, pois é. É importante ver o que elas fazem, né? Tem que dar muito valor. A gente tem que pegar bons empreendedores, pessoas que são boas e estão aí empenhadas no seu projeto e trazendo e inovando. Tem que trazer, tem que ajudar, tem que divulgar, tem... Cara, o Tuco falou, empreendedorismo no Brasil é quase coisa de masoquista, né? Pois é, né? Ó, o primeiro contato com elas no Insta foi com um fake, só descobri hoje, já encaminhei pra elas. Pois é. Tem, cara, ó, já fizeram fake meu, fizeram fake da Miriam, da Original Mai, da Tata Satter. É dose, cara. É dose. E vocês viram, né? Elas estão falando com todas as tribos, com todas as línguas, todo nível de conhecimento. Tem coisa pra estar mais junto, que é no Insta. Tem coisa que é mais aprofundada, que tá no YouTube. Mandando mensagem pela lojinha D. Mandando mensagem pela lojinha. Tá, entendi. Tá testando a lojinha aí, Jeff? O Jeff quer hackear a lojinha. Tô vendo. Bom, galera. Bom. Eu adorei. Quero bater mais papo com elas. Muito legal conhecer essa que elas estão aprontando. O que elas estão aprontando. Vocês viram que vai vir mais coisa aí, né? É, meu, ela fez referência, me chamou de cabeção, cara. Agora eu tô preocupado. Eu sou meu caixa d'água ou não. Tô na dúvida agora, cara. Vou começar a me comparar com o Gaulês, cara. Daqui a pouco, vamos falar que eu carrego um, sei lá, um caminhão pipa em cima do pescoço, não sei. Bunny, ele tá usando bição. É verdade, é mini crack, ó lá os caras, tá banido também, ó. Felipe, tá banido, Fabillions, tá banido, os caras, tudo banido, vocês não merecem, né? Ia mutar esses caras aí, fazer igual a Nazinha faz, fala assim, ó, toma 600 minutos, toma 300 minutos aí pra ficar esperto, né? NFT de mini crack do cabeção, ó lá, ó. Tá banido também, Bruno. Cara, te contar. Bom, eu acho que a gente já pode ir... Ah, não, antes. Eu preparei um conteúdo para vocês aqui, um pouquinho antes. É só um fatos da vida dessas viagens, que antes da gente ir pro sorteio, tá? Primeira parte, a gente vai decidir, vocês vão decidir aí, se vocês vão querer, sei lá, um moletom, ou vão querer uma camiseta, ou uma mochila. Eu vou até abrir uma pool, vai, vamos fazer direito. Deixa eu abrir uma pool aqui, vocês já me respondem agora, enquanto eu vou mostrar uma parada, cara, eu achei hoje, eu fiquei boquiaberto e fui mostrar pra mim, eu falei, desacreditei, pera aí. Então... Vamos sortear. Vai ser? O que vamos sortear? Vai ser uma... Vou por 3 minutos, tá? Uma camiseta, um moletom, uma mochila. Tá aberto aí, ó. Já tá no chat, vocês mandam, tá? Aqui vocês sabem que vocês definem. Vocês mandam lá na DAO. Vocês... Até, aliás, por falar em DAO, meus amigos, por falar em DAO, o Tuco... Eu não sei se foi o Tuco que abriu, mas deixa eu carregar aqui. Cadê? Pera aí, ó.
Olha só, tem uma pauta pra ser votada lá, que tá em aberto. Ah, desconectou, foi? Que maravilha. Adoro quando isso acontece, hein? Conectou, beleza. Olha lá, tem uma pauta aberta na DAO, neste momento, pra vocês votarem. É, a pauta número 36, que vai ter uma live dedicada a OpenGPG e suas boas práticas. Ela vai ficar aberta por mais 4 dias. Eu não sei exatamente quem foi que colocou. Eu acho que eu vi o Tuco falando disso lá no canal do Discord. Então eu não tenho certeza de quem foi que subiu lá para votar. Mas, pra gente pouco importa. Né? Se é interesse do bloco, já subiram para votar. Vai ter uma live dedicada sobre OpenGPG e boas práticas. É, tem 4 dias. Já temos aí 63 bloquitos DAO. É, que foram usados aí para votar. Galera que tá na DAO já passou o mínimo para aprovação, então tá 11,95%. Votem lá, se quiserem sugerir outras pautas, fiquem à vontade, tá? Vocês podem sugerir outras pautas e abrir outros votos aqui para a comunidade decidir quais os rumos aí do Morning Crypto. Tá por conta de vocês, vocês sabem como isso funciona. Então, beleza, aí já tá encaminhado. Ah, então, voltando, que eu queria mostrar pra vocês que, cara, aqui é a Lastro, mas é muito legal. É muito legal, mas é a Lastro. Eu aviso de antemão que é a Lastro. Seguinte. Tem que mostrar aqui que é meu vídeo a parada. Vê se o mundo não é uma ostra de pequena, uma ostra, uma ervilha de pequena. Né? Vê se isso não é uma ervilha. Presta atenção nisso. A Cointelegraph fez um vídeo de um paquistanês que eles colocam como uma celebridade paquistanesa e criptobilionário desafiou o governo. Crypto Stories, episódio 7. Vamos ver agora porque, cara, é muito bom. É muito bom. Deixa eu só colocar aqui o idioma aqui em português. Portunhol, né, pra galera poder acompanhar aí. Antes do sorteio, vocês têm que ver isso. Reality shows got esse é o trend cara. Start carnaval. Já deve ter visto esse cara nas internet. Mr. Daredevil. Mr. Daredevil. Before 2014, I was running this crazy reality TV show in Pakistan, which was trending, and it was the most popular youth reality TV show. And because of that, I got this huge fan following who were always looking up to me. And YouTube got banned in Pakistan. Milhões de inscritos. E foi banido. Foi banido. Esse cara é famoso, não é, Bruno? I was introduced to this amazing social media platform that used to pay in Bitcoin. So I had no other option besides to monetize my content through that social media platform. I started to realize that basically Bitcoin is giving me financial freedom. The amount that I am earning from YouTube is nothing in comparison with the capital gains I was getting from Bitcoin. But no one was believing me in Pakistan, the media people and everyone. And I wanted to share this with everyone that, listen, if I am shifting from business class to first class, you should ask me from where I'm getting all this money from. And no one was believing me. So I said, I'm not gonna report to any boss or any 9-to-5 kind of job if I am already making good money from my home. So I better start studying Bitcoin rather than doing my regular media work. And also, I always had this image of Pakistan in my mind that I need to bring money in Pakistan. But then I realized that I had this feeling that countries having more Bitcoin at some stage will be the richest country in the world. So then I started moving towards this thing that if I'm making money, I should be telling my government that, listen, I'm already making money. I can shift anywhere in the world right now, drive a Ferrari and have a very good life. But I want to serve my country and I want you to understand Bitcoin. In Pakistan,
unfortunately, the governments used to ban almost everything from YouTube to 3D printers because the people sitting in government were not that much aware of the technology. So Bitcoin actually got the first ban in 2017, and the ban was unconstitutional. So I filed a petition that according to our Article 18, the right of trade and business, they cannot stop it, since Bitcoin or crypto is just a software. And that is the reason I started posting videos against government also, that they should allow Pakistani people to invest in cryptocurrency. And if they need any kind of support related to blockchain intelligence, my team and students of different universities will come into play. So it was a public litigation case. The Honorable Court actually accepted it, considering that I was fighting for the entire nation. They really said that, listen, how about we allow you to become the leader of one of the committees in up north area, where they allowed me to run this huge crypto mining farm on hydropower. During COVID situation, my friends started telling me that, listen, people will trust you if you are a success story yourself. If you are not making money, how they will see that you can help Pakistan? Then I started doing the most Arab kind of thing, showing everything off, that listen, I have this, I have that. Then people started believing, oh, how he's getting such kind of money. And during COVID, I challenged the government of Pakistan that listen, right now Bitcoin is at $5,000. If government only invests 1%, I'm taking the risk. You can take away my property, my cars, my everything. If this fails, you don't need to take credit from any other country. That played out in everyone in Pakistan. Even the kids of 12 and 13 years started telling that, listen, it was such a simple investment to make Pakistan like shine again. Right now, there's a stay order that authorities cannot arrest any crypto miner or anyone holding crypto until and unless they are involved in money laundering or other illegal activities. Mano, olha o que o cara pensou, velho. Vocês já viram os vídeos desse cara? Eu trouxe alguns aqui pra vocês terem ideia. O cara é um ícone. O cara é um ícone no Paquistão. Se liga, o cara tinha show na televisão chamado Living on the Edge. E aí, a gente não vai assistir o episódio completo, que é muito alastro. Porque o cara... Mas tem mais trechos aqui. O Akar Zaka, esse cara, né? Então tem da história dele aí. One Man Army. Ó, vocês falando que o cara é o exército do Paquistão? Ó aqui, ó. Já tá falando, o cara é One Man Army, cara. O cara é One Man Army, sozinho. E aí o cara foi lá e fez o governo falar com ele, cara. Fez o governo responder ele. Falou, eu tô usando, cara. Isso aqui foi lá e fez o governo Paquistão. E ainda deram uma fazenda de mineração pra ele no norte do Paquistão, cara. Esse maluco aí. Olha só o poder de influência do cara. Animal, né? Pô, é animal o cara ter feito o que ele fez lá pelo país dele, né? O cara é pra Frentex. Aí, chega onde eu queria falar com vocês. Estava eu lá num evento, na verdade isso foi 2018, eu tava na Finlândia, eu dei uma palestra lá na Finlândia, e depois teve um encontro dos Bitcoiners, dos CryptoCoiners, BlockChoiners, depois lá do evento e tal. E a gente foi lá para um terraço, num prédio lá, um comes e bebes, né? Para um after party lá. E a gente foi lá pro after, né? E cara, olha só a história. Tinha um maluco... Na minha cabeça, era um indiano. Maluco. E aí me apresentaram pro cara. E a gente começou a trocar uma ideia, velho. E o cara maluco. E esse cara maluco chegou assim, ah, toma meu cartão, vamos trocar ideia. Tira uma foto pra eu publicar na rede social.
Se liga, mano. Se liga. Eu estava ao lado do Deus vivo e não sabia. Eu achei que era um maluco, velho. Que era um cara. Eu achei que era um indiano doidão. Maluco. Essa menina que tá aqui atrás é a Jay. Ela trabalhou com a gente na Original Mai. O outro cara é um jornalista. É, indiano, tava fazendo as fotos lá, e ele veio pedir pra fazer a foto, cara. Aí o que aconteceu? Fui ver o vídeo da Cointelegraph. Eu falei, quem que é esse maluco paquistanês, multibilionário de bitcoins do Paquistão? Quem que é esse cara? Na hora que teve a primeira imagem e teve o lance da mãozinha, eu falei, não é possível. Eu lembrei do rosto, eu falei, não é possível. Eu fui caçar nas fotos. Eu fui caçar nas fotos de 2018. Eu estava frente à maior celebridade paquistanesa, cara. O cara tava lá, na boa. Ele tava atazanando a vida de todo mundo, que ele não parava de falar. E a galera tava deixando ele de lado. Ninguém sabia quem era esse maluco. E aí, eu tava conversando com a Jay pra... porque a gente ia começar a trabalhar juntos e tal, e ele meio que veio, começou a chavecar a Jay e atravessar, eu e a Jay querendo trocar ideia de trampo, e o maluco começou a chavecar a Jay, cara, e ela, pô, casada lá, e querendo se desvencilhar do cara, e o cara não parava de falar, sem brincadeira, ele atrasou o nosso rolê de trampo em 3 horas, cara, em 3 horas. Porque ele chegava em todos os grupos, aí chegou com os brasileiros não deram uma bica no cara. E aí a gente ficou lá trocando ideia, o cara se juntou e ficamos, cara, trocando muita ideia lá tal. Obviamente, ele tava lá porque ele queria, né, a Jay, não eu, obviamente. E, cara, ele veio pedir pra tirar a foto depois, quer dizer, antes, na verdade a foto foi antes. A foto foi logo que a gente chegou no evento. Ele tava lá e me apresentaram pro cara, falou Brasil, o trampo e tal, ele tinha visto a palestra. Aí, não, deixa eu bater uma foto, eu vou mandar lá pra minha, pra nas redes sociais e tal. Aí um cara falou, ah, ele é famoso lá no país dele, e eu achando que o cara era um indiano, cara. E o cara é paquistanês. Meu amigo, olha só, cara. É inacreditável. Eu toquei na mão divina. Esse cara. Eu tenho o cartão dele, tenho os contatos dele ainda, cara. Olha só os rolês aleatórios que a vida nos coloca. Mr. Big Bang, cara. É muito bizarro, cara. Inacreditável. Eu tinha que compartilhar isso com vocês aqui, porque eu não acreditei. Na hora que eu vi o vídeo no Cointelegraph, eu falei, mano, não é possível. Na liga pra ele. Eu não falo com o cara desde 2018, né, cara? Isso aqui foi quando? Foi em 2018 que eu tava vindo pra cá. Na treta entre Paquistão e Índia, eu fico do lado do Paquistão, kkk. É, agora sabendo que ele é paquistanês, eu acho prudente ficar do lado do Paquistão. Quem vai querer lutar contra o exército indiano com esse cara sozinho lá do lado do Paquistão? Precisa mais? Me fala, precisa mais? Cara, inacreditável. É cada uma. Rolê aleatório, cara. Sei lá qual é o desse hang loose dele. É o sinal dele, cara. É a marca registrada do maluco. Essa mãozinha aí, ó. É esse símbolo aqui, ó. No começo do vídeo. Se liga. Ó. É a parada do cara, meu. Que é o Daredevil. O deus bollywoodiano. Mano, inacreditável. Eu vi isso agora de manhã. Eu chamei a Miriam, eu falei, você não vai acreditar. Quando eu mostrei a foto pra ela, eu falei, tem isso? Ela falou, nossa, eu lembro, o indiano maluco lá que você falou, cara doidão. Eu falei, pois é. Esse cara, inacreditável.
Inacreditável! Inacreditável! Mano, que absurdo! Que absurdo! Living in the Edge! Olha lá o TVG, Living in the Edge! Pois é, pois é. Cara, o maluco, cara. Chamei a divindade de indiano maluco, pois é. Porque eu bati a... Ele, assim, ele bateu a foto, eu pedi pra me mandar a foto, ele me mandou a foto na hora, mandei pra Miriam, eu falei, Miriam, eu conheci um cara aqui, o cara é doidão. Eu não sei qual é que é, o cara não parava de falar, todo mundo chutando o cara dos grupos, falando que não, porque criptomoeda, porque conhece, porque não sei o quê. E, mano, falando um monte, ninguém tava dando tela pro cara. Ninguém tinha ideia de que esse cara... Eu vi tanto vídeo desse maluco na internet. Cara, esse cara é uma referência desses vídeos de cara doidão pôr a cabeça na boca do jacaré. É, sei lá, dando tapa na cara de leão. Dando beijo em cobra, em naja. Tomando tapa de urso. É esse maluco, velho. Todos os vídeos que eu assistia... Falando, mano, como que tem um cara no planeta que faz esse tipo de coisa? E o cara é mó famosão. É ele! É ele! Se eu soubesse disso... Tapa de... Pois, ele, o cara tomou um tapa de urso na... Tomou um tapa na cara de um urso, mano. A gente viu o vídeo, o cara tomou um tapa na cara de um urso. Tomou o tapa... Mano, que isso, cara? Que isso? O cara é muito figura, mano. O cara é muito figura. Muito figura. E a real, ele atrasou o meu rolê de conversa de trampo com a Jay em 3 horas. Porque aí quando a gente começou a trocar ideia, ficamos 3 lá. É óbvio que ele tava lá falando porque ele queria a Jay, né? Mas, mano, o cara muito figura. Tuco, o governo não só respondeu ele, como liberou as criptomoedas no Paquistão e deu uma fazenda de mineração no norte do Paquistão do governo para ele administrar. Só isso! Só isso! Nossa, cara! Incrível! Incrível! Esse maluco tem o dom, cara. Ele devia ser tão famoso lá. É que a gente não tem essa noção, né? Mas o cara, pelo público que ele movimentava, pelas essas loucuras que ele fazia, o cara devia ser praticamente o rei do Paquistão, mano. Todo mundo de todas as castas devia respeitar esse maluco lá. E aí o cara tinha um poder de influência monstruoso. Aí foi banido, começou a entrar nas cripto, achou que era legal e olha que o cara pronta. Incrível. Incrível. Me dê bloquitos. Inacreditável. Me dê bloquitos. Me dê bloquitos. Pois é. Pois é. Este cidadão. E o cara é muito figura. Vamos ver aqui o que vocês escolheram. Moletom. 67% votou em moletom. Deixa eu abrir a lojinha aqui, ó. Então vamos lá fazer o sorteio de moletom. Cadê? Loja.edios.com. Moletom. Deixa eu mostrar aqui, ó. Moletom é esse aqui. Tá? Quem ganhar vai me falar o tamanho. Já aviso, ó. loja.edios.com. Tem as medidas, tá? Em centímetros. Não deixe de mudar, ó. Você tá na tela aí, você tá vendo. Você tá vendo, não vai patetar, né? Pra você escolher o tamanho certo do moletom aí pra você, tá? Tamanho da manga, tal. Pra ter uma ideia, você vai selecionar S, M, L, XL ou 2XL. Então não vacile. Não vacile, tá? Moletom, inclusive. Vou com ele aqui, ó. Vou mostrar, ó. As coisas que tem. Tem touca.
toca maneira. Moletom. Cara, o moletom é mó moletom grosso, tá? Não é moletom moral, não. O moletom é... Cara, é muito bom esse moletom do bloco. Tô péssimo pra... Moletom do bloco. Ah, não vai ficar embaçado. Beleza. A mochila é essa aqui, ó. Tá? Essa é a mochila do bloco. Gigante. Dá pra carregar um computador. Um notebook 17 polegadas. E tem boné também, né? O boné eu já usei aqui. Tá até marcado. Mas tá uma porrada de coisa aqui do bloco. Se você não ganhar e quiser ajudar a gente, você pode adquirir, tá? Então, foi escolhido moletom. Como foi escolhido moletom, a palavra-chave será... A palavra-chave será... Molequitos. É só escrever molequitos no chat. Mandou um molequitos no chat aí. Você já começa a se inscrever para poder participar do sorteio e de repente ganhar esse moletom super... É molequitos com K, né? Molequitos. Tá na tela aí, ó. É só mandar molequitos no chat. Você já estará automaticamente inscrito para o sorteio do moletom que vai acontecer em alguns instantes. Tá? Então, tem uma porrada de coisa. Enquanto vocês estão se inscrevendo, é molequitos com K. É só escrever molequitos. Haas, obrigado pelos 9 meses, viu? PH Overney também, obrigado pelos 9 meses. Tamo junto. E o Taqueiro, obrigado pelo follow. Obrigado pelo follow. Lembrando, tem, ó, os NFTs na lojinha da Stream, que vocês podem pegar. Depois eu vou fazer a distribuição. Não deixem de pegar. Amanhã não tem mais, tá? Não deixe de pegar. Isso aí é POAP de lembrança do programa de hoje. Aí do episódio número 200 e... Da participação especial da Carol e da Kaká. Molequitos. Cacá, tá? Molequitos. Escreveu molequitos, molequitos aí no chat. Já está inscrito para o sorteio. Molequitos. O que mais que tem na loja? Cara, tem coisas legais, ó. Cadê? Deixa eu mostrar. Acho aqui. Que agora fui eu. Ó, o Jeff. O Jeff já tá querendo garantir já, né? Então, ó, tem camiseta. Tem adesivo, tem caneca branca. Caneca branca é igual essa que eu tenho. Essa aqui, do bloco. Ó, a caneca da hora. É, tem a caneca preta que veio depois. Não, é Duroquitos. Ó, os cara já chega aqui na lastra os trocadilhos já. Eita, lele. Tem coberta, tem calça, tem meia. Tem mochila. Bom, já mostrou. Tem a camisa de time. Vocês viram que eu usei a camisa do time? Do time Morning Crypto, né? É do Gaming Crypto. Do Gaming Crypto. Not your keys, not your coins. Né? Aí pro bloco. Pois é. Camisa da hora. Olha as costas. Olha as costas. 21 por quê? Por que 21? Né? Lá do Gaming Crypto. Essa manga com esse Bitcoin aqui. Aí, ó, animal essa camiseta aqui, essa jersey, né? Boné, touca, ó a caneca preta também, tá? Caneca preta maneiríssima. Então, aí já foi bastante tempo, né, eu acho. Posso soltar o contador? Últimos 45 segundos, senhores. Últimos 45 segundos... Para vocês mandarem molequitos no chat e poderem concorrer a um moletom exclusivo aqui do bloco. Tá todo mundo banido. HJ, quem ganha sou eu. Olha lá, olha lá. Contador aí, ó. Olha o relógio. Olha o relógio. Escreveu molequitos, tá valendo, Haas. É só escrever molequitos. É só mandar molequitos. Aí no chat. Tinha que ter pantufa de Shiba. É
É só escrever Molequitos com K aí no chat. Você tem 3 segundos. É 2. É 1. É 0. Se eu não ganhar, foi bot. Pois se eu não ganhar, foi bot. Então, olha lá. Inscrições encerradas. Que rufem os tambores. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do sorteio de hoje? Takushi, é tu, meu amigo! E é o Takushi que leva! Pois é, Takushi levou, cara. Takushi, tô aqui, ó. Tô aqui. Ó, o Takushi levou, cara. Que bacana. Obrigado, Takushi. Takushi tá sempre assistindo o programa. Tá sempre com a gente aqui, ó. Valeu, Takushi. Parabéns. Eu vou te chamar depois pra pegar os dados, tá? Ô, produção, anota aí que foi o Takushi. A gente precisa chamar o Takushi. Legal, né? Legal. Parabéns, Takushi. Parabéns. Rodrigo Takushi ao seu dispor. Rodrigo Takushi. Olha os caras. Já querem já levar. Já querem levar. É, os caras não perdem a chance. Parabéns, Takushi. Obrigado. Você está sempre com a gente aqui no programa. É, a gente vai pegar NFT aí o tamanho. Do cabeção? Não vai ter NFT do cabeção. Não vai ter NFT de cabeção nenhum, não. Tá banido, aliás, Jeff. Tá banido. Tá? E, Takushi, você precisa depois entrar lá na loja pontadios.com, ver o tamanho da camiseta, do moletom, tá? Ver o tamanho do moletom e aí você vai me passar o endereço e vai me passar por sussurro ou no Discord também, você que sabe, vai me passar o tamanho e o endereço. Aí a gente já providencia o envio pra você, Takushi, tá? Takushi, faça seu moletom virar 30 quadrilhões com o método Fabinho. Os caras já querendo que passe. Investe o moletom, né? Investe o moletom. Pois é. Pois é, galera. Essa foi a primeira surpresa. A segunda é a seguinte. Takushi tá agasalhado. A segunda. A segunda é a seguinte. Vamos sortear também uma caneca pro bloco? A produção aqui aprovou. Vamos sortear essa linda caneca preta aqui para o bloco? Bora? Bora? Hein? Então vamos lá. Resetei a parada aqui. Quem dropar galera, aí um... Galera, segurem suas canequitas. Essa é Canequitos. Minha. Canequitos. Parabéns, Ed, que venham milhares de no episódios. No chat, tá? A gente vai mandar aí pra vocês de presente, pro ganhador, né? Não pra vocês, mas pro ganhador, a gente vai mandar de presente essa caneca bacanosa aqui, ó, a caneca preta do bloco, tá? Aí é tamanho único, aí não tem que ver tamanho, né? Takushi, me manda um moletom que eu te mando 100 NFTs de moletom. Canequitos. Total, ó, a parte de trás dela tá escrito bloco lá, ó. Maneira essa caneca. Eu mesmo não tenho, morro de vontade. A minha caneca não tinha da preta ainda. Eu tenho a branca. Ó, ela é branca, né? Com o meu chazinho aqui, ó. Ela é branca, atrás tá escrito bloco. Mas cuidado porque tem teclado aqui. Não quero estragar as coisas, não. O bloco lá atrás e tal. Então, tá aí a canequita do bloco. A gente vai mandar de presente pro sorteado. Então, ó. Nossa, o Takushi perdeu a blusa. Acabei de ser notificado aqui pela produção. Mai Maeda entra no chat. Entra no chat e só manda assim. Quero a minha blusa. Só isso, tá na tela ainda, passou. Quero a minha blusa. Takushi, eu sinto lhe informar. Tudo bem. Me passa aí... Provavelmente quem vai me responder vai ser a Mai Maeda, né? Que vai passar o tamanho da blusa de moletom. Perdeu ao vivo. Takushi foi taxado ao vivo. Takushi, coitado, Takushi. Acaba de ganhar, foi taxado ao vivo, cara.
sem dó. Denuncia. Mas, não é confortado ao vivo, confira no replay. Denúncia, ao vivo, Takushi. Putz, Takushi, sinto, ele já ganhou muitas coisas. Oh. Viu, não investiu, perdeu. Ah, já era, mano. A Maeda já mandou. Perdeu, Playboy. Perdeu, foi taxado ao vivo, Takushi. Eu sinto me informar, Takushi, cara. Takushi chama o João da Penha. Olá, mano. Já era. Nossa, Takushi. F, Takushi. Nossa. Socializa o moletom. Opressão, Free Takushi, né? Hashtag Free Takushi, cara. Hashtag Free Takushi. Pois é, Takushi. Ganhou, né? Mai Maeda, que sorte, Mai Maeda. Que sorte que você tem, né? Que sorte. Que sorte que a Mai Maeda tem. Levou, cara. Levou, não teve nem... Nossa, nem direito de resposta. Nem dia de resposta. Então vamos lá, ó. Mandou Canequitos. TANEKITOS. Nunca foi sorte, sempre foi Maeda. Pois é. Ele ganha Satoshi, eu quero a blusa. Que troca, né, Maeda? Que troca. Até eu que sou mais bobo, né? Até chorei aqui, mano do céu. Ó, últimos instantes, vou soltar os 45 segundos aí pra escrever Canequitos, pra levar aquela caneca preta da hora do bloco. 45 segundos aí pra escrever, cara, é só escrever Canequitos, cara. É só escrever Canequitos, eu já vou soltar aí, ó. Ó o relógio. Relógio tá rolando aí. Tá? Quem mandar Canequitos aí, já vai estar inscrito pro sorteio da caneca. Último segundo, tem mais 10 segundos aí, hein? Mais 10 segundos. Linkilino, bem-vindo aí, Linkilino. Olha lá, últimos instantes, que rufem os tambores e quem será o feliz ganhador da caneca do bloco? Dom P. Santos, tá por aí, Dom P? É o Doutor On. P. Santos, Doutor On P. Santos é o ganhador da caneca do bloco, vai receber aí na sua residência diretamente das Europa, vai receber aí, foi tu, meu amigo, foi tu, Dom P. Santos, parabéns, cara, obrigado, parabéns, aí pela audiência, obrigado por estar aí com a gente, Doutor On, levou, cara. Levou. A caneca é sua. Parabéns. Tá? Parabéns pelos 200 episódios. Também te amo, cara. Também. Tamo junto. Dom P, eu vou entrar em contato também. A produção vai entrar em contato. A gente vai pegar aí o seu endereço pra poder mandar a caneca pra você, tá? A gente vai fazer aqui depois da live. Aí você vai mandar o endereço pra gente. Tudo beleza. Quase foi Doutor Off, né? É, vocês viram que a galera já abriu a contagem regressiva, é imediato, né? Imediato. Então, parabéns. Obrigado por estar com a gente aqui nesse dia tão especial, tá? Não deixa de pegar o NFT que tá na lojinha da Stream. Lojinha da Stream, exclamação loja. Entra na lojinha da Stream e pega o drop de NFT, tá? Eu vou fazer a distribuição dos NFTs durante o final de semana, provavelmente. Mas eu vou fazer a distribuição, vai no final de semana. Durante a semana é tenso, né? Mas no final de semana vai ter a distribuição. Então, dois NFTs. Dois. Deixa eu já pegar aqui, ó. Mano, esse foi um programa épico. Cadê, ó? Deixa eu pegar aqui, ó. Os NFTs do programa de hoje.
São dois. Um é esse aqui. Um é esse aqui, tá? É o NFT comemorativo do episódio 200 do Morning Crypto. Olha lá, primeiro episódio, 7 de maio do ano passado. Estamos em 24 do 3 de março, episódio 200, né? Então tá aí, esse é um. Como que eu faço para ter esse NFT? Entra na lojinha do bloco e pega lá, exclamação loja. Tá? Porque eu, assim que acabar a live, eu vou fechar lá, ninguém mais pega NFT, é só para quem tava assistindo a live. Exclamação loja, entra na lojinha aí. As meninas mandam muito bem. E já garante, tá? Pega lá, tem o Poap, tem o Poap. O outro NFT é esse aqui, ó. Esse aqui é o comemorativo aqui do bate-papo com as meninas do Uzi Cripto. Esse aqui é o Poap da entrevista, hoje. Tá? Esse aqui é o da entrevista. Então tá aqui a data da gravação, tudo certinho. Doutor Balotin, me abençoe nesse então, sorteio de são Bitcoin. São dois, tá? São dois. Não deixem de pegar os dois, o drop é de dois NFTs, não vacilem. Fala que eu não sabia, Ed. NFT do episódio, NFT das convidadas. Tá? Pra lembrar aqui a data especial que vocês participaram. Vai acabar a live, não vai mais estar disponível para poder pegar, tá? Então, para pegar esse NFT, entra na lojinha da stream, exclamação loja no chat. A benção não vai rolar, tô de olho nessa vitória aí. Deixa eu pegar, deixa eu trocar de tela, porque eu vou mostrar como faz. Ponto de exclamação, ponto galera, tá de na dúvida? Exclamação, ponto de ó, exclamação. Cadê? Loja da stream. Deixa eu entrar aqui, ó. O link da loja. Quer que eu dropo o link da loja aí, ó? Tô dropando o link da lojinha aí no chat, é isso aí, ó. Daí o link da loja tá no chat. QR Code também tá na tela aqui, ó. QR Code também tá na tela, tá? Então é só entrar e você vai dar lá resgatar item. Ó, NFT comemorativo dos 200 episódios. Resgatar item. Aí você vai lá e vai resgatar o seu e o Poap das convidadas de hoje. Vai entrar lá e vai pegar também. Tem mais 50 disponíveis aqui, ó. Tem mais 50. Ponto de exclamação, tá? Ponto de exclamação, dois. Ponto de exclamação. São dois. Não vacilem. São dois NFTs. Garanta o seu NFT de recordação aí do episódio especial de hoje. Garanti os meus. São dois, tá? Eu mostrei. Aqui, esse aqui é o da entrevista, das convidadas. E esse aqui que vocês vão receber, esses dois. Eu vou fazer a distribuição. Tem que pôr o endereço da carteira? Tem, Junis. É o endereço Ethereum que você usa para acessar a OpenSea. É o endereço da sua MetaMask. Tá? É o endereço da sua MetaMask. Então, ó lá. Tem coisas especiais aqui, ó. Tem um episódio épico. Ó lá. Tem easter eggs. Tem easter eggs. Essa aqui tem macaco Shiba. Tem galupira, tem multicórnio, tem baleia jabuti, tem easter eggs nesse aqui, né? O do episódio 100 também tem easter eggs. O do episódio 100 também tem easter eggs. Do episódio 100 tem lá, ó, se cuidem, estamos numa pandemia, ajude com seus investimentos. Tem easter eggs aqui também, né? Mas esse de hoje aqui tem easter eggs, super especial aqui, né? Ah, tá aí, escondidinho aí, tem easter eggs. Então, galera, é só quando você pra pegar okay. O NFT aí na lojinha, coloca o endereço da sua wallet MetaMask, que é pra onde eu vou mandar. Que aí eu vou pegar, vou mandar lá pros robôs quânticos, e os robôs vão fazer a distribuição pra vocês, tá? Se tá em cooldown, você já pegou, Thiago. Se o item tá o em cooldown é porque já pegou. O torneio não apareceu, tá? Ainda. Porque é um pra cada. Como o NFT do torneio não apareceu ainda, Thiago? Eu mandei pra todo mundo. Eu já fiz a distribuição pra todo mundo do NFT do torneio. É, vê se não tá na tua pasta hidden.
Vê se não tá na pasta hidden. É que eu tô logado? Deixa eu ver. Eu não sei se eu tô logado. Devo tá. Aqui, ó. Na pastinha hidden, tem os NFTs. Eles não aparecem na sua galeria. Todo NFT que é enviado pra você, ele fica no hidden, tá? Que nem aqui no hidden tem esse scamzinho aqui. É um scam, tá? Eles droparam isso aqui pra 200 mil pessoas. 200 mil pessoas. 200 mil. Quando você entra nele, tem um link. O link que ele mostra... Eu não vou desbloquear aqui. O NFT do torneio apareceu lá na Hidden. Ah, o link que ele tá escondido aqui é um link pro YouTube. Show. Que vai tentar te vender um bote. Um bote. Aí que faz mágica pra você ganhar a criptomoeda. Tá? É isso. Então, esse link do YouTube, é um vídeo no YouTube que o cara tá vendendo um bote, uma plataforma lá que diz que vai te deixar rico. O cara começa assim, como eu ganho 14 mil dólares por dia no vídeo do cara. Como eu ganho 14 mil dólares por dia. É scam, tá, galera? Não entra nessa. Os caras droparam pra todo o endereço da OpenSea. E já que recebeu o NFT no OpenSea, tem algum relacionamento com o OpenSea? Eles pegaram todos os endereços e droparam para os usuários do OpenSea. É scam. Não vai comprar bot que você não vai ganhar 14 mil dólares por dia. Quem vai, na verdade, alguém vai. Ele vai ganhar. Porque você vai mandar o dinheiro lá pro bot para administrar as contas na exchange. E sabe o que vai acontecer? Tu tá lascado. Como faz para eliminar o do book da OpenSea? Você vem aqui em transfer. Deixa eu tirar esse negócio aqui, ó. Você vai no transfer. É que eu tenho que trocar de rede. Aí você vai colocar o wallet. A wallet de queima. A wallet de queima. Eu tenho ela aqui, ó. Deixa eu te mostrar. Deixa eu pegar aqui do redondo do bloco. Porque... É, todo mundo do bloco queimou o redondo, né, cara? E aí, F, né? Tá aqui, ó. Peraí. Tá aqui o endereço. O endereço é esse endereço aqui, ó. Esse endereço, que é 000000000000, no final é dead. O resto é scan. Tem o QR Code, se você quiser só escanear. Últimos segundos aí, se quiser escanear, só pra anotar o endereço do dead, é esse endereço. Se você quiser guardar o endereço pra você, tá aí. Vou colocar ele no chat também. Então, se você não quiser, se você quiser queimar aquele NFT, você manda ele pra esse endereço aí, que é o endereço dead, é o endereço de queima. É, universal. Ah, o Tuco mandou lá no Discord. O Tuco mandou esse endereço lá no Discord, tá? Então, galera, já tá o aviso. É scam. Eles droparam esse NFT pra 200 mil pessoas. E o link do YouTube leva pra um vídeo que ele vai te vender acesso a uma plataforma com bot mágico que diz que vai te fazer... Como que ele fez 14 mil dólares por dia com aquilo lá? Na verdade, é a galera que tá comprando e tá pagando ele. E tá limpando as wallets da galera, provavelmente, tá? Não, não caiam nessa. Não. Spam de NFT, tá? É spam de NFT. Estejam prontos pra receberem outros NFTs aí. Outros scamzinhos, tá? Então tá aí, ó. Pra todo mundo que queimou o redondo lá do bloco... É, se quiser queimar ele, esse macaco aí, manda ele pro endereço dead. Tá? Porque vocês sabem que os únicos que não riparam o redondo fui eu e a Miriam. Sinto lhes informar, azar da galera do bloco que vacilou. Então, os caras são criativos demais pra dar golpe nos outros. São criativos demais pra dar golpe nos outros. Então, galera, ó. Ah, deixa eu já abrir aqui. Já vou abrir as apostas. Vou fechar. Tá? Vou abrir as apostas pra Solana. Que deu uma revigorada. Apostas abertas. E Solana já tá no chat aí. Apostas abertas.
Aí Solana vai estar positiva ou negativa para amanhã. As apostinhas estão abertas já, tá? E agora, o momento mais esperado. O sorteio de 250 mil satoshis. 250 mil satoshis. Dá uns quinhentão, né? Dá umas quinhentola aí. De realitos. A gente vai mandar aí pela Lightning Network. Vai mandar pela Lightning Network. Então, tô esperando o wallet preparado aqui. Wallet preparado, esperando aí pra me mandar aí o invoice, a gamer tag, né? Tem que mandar a gamer tag aí pra eu poder transferir o satoshis, ó. Quero trocar meus satoshis por Shiba. Ó, abastecida aqui, ó. Tô esperando pra enviar. Abastecida aqui, esperando pra enviar, né? 250 mil satoshis vão sair dessa wallet, vai ser já já. Então, para participar do sorteio, tem que pegar um ticket. Não é satoshitos, Jeff. Não é satoshitos. Tem que pegar um ticket. Ou entra lá, exclamação sorteio. E pega um ticket lá. Ou escreve exclamação ticket aí no chat para poder pegar. Se eu ganhar, não vou conseguir mandar oi. Como não vai conseguir mandar? Vai deixar passar, Bruno? Vai deixar passar? Né? Vai deixar passar? Não, não precisa me mandar agora a wallet. Precisa mandar agora, né? É, eu vou fazer o sorteio. Faça aí um depois comigo. Me manda. Vê se me dá o a wallet. Me manda o, a gamer tag lá. Baixa a Zibid aí rapidinho, cara. Aí você me passa a gamer tag lá rapidão. Sossegado. Tá? Olha lá os caras, já faz swap comigo. Faz swap comigo. Tá? Então, galera, como já tá há bastante tempo, ó, 4 horas e 39 minutos aberto, vamos colocar o countdown? Eita, o countdown ficou estranho. Cadê a cor? Quero mudar a cor do countdown. Pera aí. Então, tá correndo tempo aí, tá? Baixa o navegador Brave, ele já cria o wallet Ethereum na hora para colocar no OpenSea. Eita, errei aqui, queria mudar a cor. Errei mudar a cor, mas tá valendo, tá correndo aí o relógio. Eu e você no banheiro não dá. Que história é essa, mano? Olha lá, último segundo, vou até pôr aqui, ó. Olha lá, eita que eu errei, cadê? Aqui, ó, pronto. Tá lá. Vou deixar no relógio aí, últimos segundos. Peguem os tickets. Peguem os tickets. Tá? Pega o ticket pro sorteio aí, ó. Últimos segundos. Vocês estão escutando o TikTok aí, ó. Assim que acabar o TikTok, vou encerrar o sorteio aqui, ó. Vou encerrar. Acabou. Pegou. Eu não pegou, que era uma joia não rara, pega mais. Era bijuteria. Encerrado. Não pega mais tickets, tá? Quem pegou ticket, pegou. Quem não pegou ticket, não pega mais. Agora é a hora da verdade. 250 mil satoshis. Fui eu, em obrigado. Comemoração. Loco. Fui eu. Ainda não sorteei nada. 250 mil satoshis. Em comemoração ao nosso querido episódio 200, tá? 200. Eu não ganhei sei quanto... agora, vou comprar um Fusca. Se a Zibid tiver os limites, eu faço vários, tá? Eu faço mais de uma transferência. Se der Shabu... Eu estou aqui. Se der Shabu, eu vou mandando mais, tá? Se der Shabu, porque não vai 250 de uma vez só... Eu fraciono e mando até completar os 250. Eu mando de 40 em 45, 30 em 30. Aí vai chegando, tá? Vai chegando com calma, beleza? Então, galera... Não se preocupa, Ed. Eu aceito quantos envios você quiser me fazer. vai, só o total vai dar 250. O total vai dar 250. Galera, sem mais delongas, são 74 participantes. São 189 bilhetes adquiridos para o sorteio de 250 mil satoshis.
neste exato momento. Manda aqui na minha ZBD. Bitcoin. É criptomoeda. É Bitcoin. Então, olha lá. Que rufem os tambores. Ah, errei. Botei um aplauso. Pera aí. Ai, caramba. Eu errei a tecla F. Vamos lá de novo. Que rufem os tambores. Agora é tambor. Agora é tambor. Quem será o feliz ganhador do Satoshi? Que rufem os tambores de novo. Quem será que levou o Satoshi do sorteio de hoje? Mais uma vez, só porque pediram para não brincar com o coração. Quem será? Quem será? Quem será? E foi o... E foi o Batman! O Batman levou o sorteio, cara! Parabéns, Batman! Obrigado, cara! Obrigado por estar presente aí! Parabéns! Parabéns, Batman! Aí, ó! Estão falando que o Bruce Wayne não precisa! Estão falando aí que o Bruce Wayne não precisa do Satoshi, hein? Que o Batman já é rico, cara. Esse dado tá viciado, faz mais sorteio que nada, cara. O Batman já até mandou mensagem no chat aí, ó. O Batman que levou, cara. Cadê o Batman? O Batman tá aí, ó. O Batman deve ter tido um ataque cardíaco. Agora Batman, tá correndo em casa, tá pulando. Manda pra mim antes que Robin. Manda pra mim antes que Robin. Ai, os caras não perdem uma, cara. Os caras não perdem uma. Pelo amor, ó. Já tô fechando o sorteio aqui, Batman. Tá enfrentando o Coringa, ó. Ó, marquei como completo. Não estou acompanhando, mas segue o oitavo mês. Ai, mês que vem. Obrigado, Alan. Mês que vem nasce mais um mineradorzinho, Alan Barré. Obrigado aí, invista cara. R$500 obrigado, para 98 quadrilhões. Os caras já. Batman, pega esses satoshis pra gente ir ali num betizado. Nossa, mano. Agora como? Tinha que ser o Batman ainda. Vai ser uma atrás da outra com esse bot. O bot não vai dar conta, cara. O bot não vai dar conta. Batman. É, me manda então, ó, eu vou transferir pela Lightning Network, baixa a Zibre, me manda sua gamer tag e eu te transfiro, tá? Não precisa ser agora, não precisa ser agora. Aí você mandar... Botman, não é Botman, o Batman tá real aí, o Batman tá aí assistindo o programa, finalzinho do programa, tá? Então é isso, galera. O bot do cara era Scan, mas o meu dá 1000% a dia. Dá, certeza, Raquel, certeza. Não entra, né? Não entra nessa, não. Os caras aí vira tudo comunista no final da live. É tudo socializa seu Satoshi. Oi, Batman. Eu sou o Robin. Nossa, mano. Mas é uma atrás da outra, cara. Tinha que ser o Batman. É uma atrás da outra. É inacreditável. É muito alastro desse Batman. Chat. Batman. Bete palmas pra VC agora. Mano... Tá, ainda que o nível tá bom ainda, né? Melhor encerrar a live antes que esse troço vá ladeira abaixo. Galera, espero que vocês tenham gostado da live de hoje. Sou o Robin, vou te roubar. Sou o Robin, vou te roubar, olha lá. Espero que vocês tenham gostado. Foi um bate-papo super bacana aqui com as meninas do Zcrypto. Carol e Cacá, eu sou super fã do trabalho parem dela, de super importante Robin o trabalho dele. Parem de tentar Robin ele. Pois é, a galera tá tentando Robin e o Batman aí direto, né? Estão tentando o Robin e o Batman direto aí. Foi massa o bate-papo, né? Foi massa o bate-papo. Você disse bate-papo? Pois é. Então, galera, espero que vocês tenham gostado. A gente preparou aqui com super carinho pra vocês. É um episódio super emblemático. São 200 episódios. Eu sou... Fala real aqui. Eu não acreditava que ia chegar a 200. E agora é mirar. Foge, na próxima mulher, meta, maravilha. Né? Vamos foge, para a próxima foge, meta, Superman. É 300. Foge todo mundo, né? Foge todo mundo. Então, galera, ó. É, últimos momentos aí para pegar o drop de NFTs. Eu vou fazer a distribuição durante o final de semana. Então, lojinha do bloco.
Lojinha da Stream. VC se lembra daquela taxa pelos prédios destruídos. Prédios fica na espera do ressarcimento. Ah, os caras destruindo o prédio estão querendo que pague, né? É, o Batman aí vai ter que se virar depois com os... Uns dois, 250 mil satoshis. Cara, 250 mil satoshis. Para cada um. Passam as contas. A galera já fez, né? A galera tá alvoroçada porque fez as contas. Bom, ó lá. É, apostas pra amanhã. Variação da Socializa Solana. Suas betcoins. Ó lá, os caras, tudo é capitalista. Capitalista. Nasceu capitalista no início da live. Encerra a live, é todo mundo socialista aqui. Comunismo impera na live. E sorteio de Shiba? Que sorteio de Shiba, cara? Toma vergonha. Que sorteio de Shiba? Nada. É que... Espero que o Takushi não abriu minha Metamask. Olha lá, Mai Maeda já tá dando uma porrada. Fritakushi. Pois é, Takushi. Tem que criar a wallet da Mai Maeda aí e lá pegar o drop, cara. Depois que eu fechar que a live lá. Eu deveria baixar o Brave e receber em bet. Essa foi muito boa, Jeff. Essa foi muito boa, Jeff. O Batman tinha que baixar o Brave Browser e receber em bets. Mano. Obrigado, Ed. O programa de hoje foi incrível. Eu que agradeço. Parabéns. Obrigado. Eu que agradeço vocês aqui, a participação, as mensagens, os subs. O Alastro, né? Pior que eu já uso, olha lá o Batman. É que agora tá em Bitcoin, cara. Não vou mandar em bet nem a pau, né? Tivesse combinado antes e soubesse, ia ser um ótimo meme. Mandar quinhentão em bet lá pra wallet do Batman, né? Ia ser demais, cara. Ia ser demais. Ó, Mai Maeda, espera, eu tô enrolando aqui, Mai Maeda, ó lá. É de episódio 300 é vestir camiseta da Shiba. Nada disso, é camiseta do bloco, camiseta do Bitcoin, que mané, camiseta da Shiba. Eu já fiz essa aposta infeliz na minha vida. Se os Shibentos ganhassem o campeonato, eu usar a camiseta, e aí vieram fazer graça e eu entrei na onda e rodei de novo. Vai ter a segunda edição do torneio e tá, a aposta tá de pé, cara. Se os Shibentos ganhar... Eu uso a camiseta. Eu vou passar essa vergonha. Mas tem que vestir a camiseta Pizza Shiba. É, tem a camisa do Pizza Shiba, pois é. Tem os NFTs lá, Pizza Shiba, né? Tá? Então é isso. Mas, Maeda, eu vou deixar então... Eu vou deixar lá aberto. Entra na lojinha mais tarde... Daqui a pouco, Olele, daqui a pouco olá, eu não vou esperar prepara tanto. Prepara a camiseta, né? Os Shibentos vão mas ganhar. Eu vou deixar a lojinha aberta por mais um pouquinho de tempo depois da live, pra poder pegar aí. Ah, vou deixar lá, mas aí o Takushi vai abrir a wallet lá pra ti, aí vai entrar lá na lojinha e vai cadastrar. Aliás, você tem que cadastrar, né? Ele não pode. Ele não vai ter como fazer, porque se ele já pegou... Tá lá pra ele. Então tem que cadastrar aí com a sua conta da Twitch. Tá? Vai ter NFT de comemoração de uso da camiseta Shiba? Da vergonha? Da vergonha? Eu acho que não. Eu acho que não merece, não. Não, né? Não, é demais, né? É demais. É muito alastro, né? Já vai ter a live já. Eu acho que não. Ah, então é isso, Mai Maeda. Só que é você, só que é com a sua conta da Twitch, que tem que entrar na lojinha da Stream, tá? Nessa lojinha aí, ó, da exclamação loja. Tem que entrar nessa loja Stream, elements.com/redios/store. Aí você tem que entrar, porque se o Takushi já pegou, ele não vai conseguir pegar outra com a conta dele. Tem que ser você com a sua conta. Aí vai lá e cadastra a wallet que ele vai abrir pra você. Tá? Eu vou deixar aberto mais uns minutinhos lá depois. Beleza? Aí você passa lá e pega, tá? Deu trabalho fazer a pizza Shiba, imagino. Mas já tá imortalizado lá na galeria do bloco. Tá? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado como eu gostei. Esperando o episódio foi muito legal. Esperando a arte do Devaloting do Ed Shibento. Ai, meu Deus. Ai, só... Daqui a pouco vai começar a ter as artes da fauna do bloco, né? Vai ter a fauna do bloco. Vai ter o Galo Pira, vai ter
a baleia jabuti, vai ter o macaco shiba, vai ter o multicórnio prateado, né? E aí não vai ter Ed Shiba, não, que aí é lastro demais, né? Aí é lastro demais. Galera, espero que vocês tenham gostado. Super agradeço a participação de todos. Agradeço os subs, agradeço as mensagens, agradeço o Zicripto, Carol e Kaká. Obrigado por tornar esse episódio mais especial. Tem que fazer um NFT do Ed pisando na cabeça do Jacare. Né? Tem o NFT lá pisando na cabeça do Jacare. Quem é esse paquistanês maluco? Quem é esse paquistanês maluco? Eu, criança, lá, sei lá, 4, 5 anos de idade, eu já tava lá pisando na cabeça de jacaré, bicho. Lá no Parazão. É verdade. É verdade, né? Cara, eu já tava nessa vida louca já antes do cara. Antes do cara. Vocês viram a foto aqui, ó. Tem foto pra comprovar, cara. Eu tenho provas. Era pivete, cara. Criança pequena lá nos Parazão, lá. Bitcoin. Na terra lá, na fazenda do vô, cara. Pois é. Tá puxando a foto? A Miriam tá puxando a foto aqui, ó. Pra eu poder mostrar. É que eu não tenho a foto fácil. Eu preciso salvar essa foto. Eu não tenho essa foto fácil. E, ó, a Miriam pegou a foto no celular dela. Se liga. Eu tenho provas. Esse indivíduo aqui. Sou Joe. Mostra essa foto do jacaré pro paquistanês. Vou mostrar pra ele e falar, meu amigo, você tava aí, ó. Então já era vida louca desde pequeno também, cara. Sou eu aqui, ó. Eu e meus irmãos. E minha mãe aqui atrás. Adulto, né? Nada como a casa do vô, né? Você vai na casa do vô aí pra caçar, pra pisar na cabeça do jacaré, tudo bem, lá tio, mãe, tudo em volta, sossegado. As aventuras do Ed e seu Shiba amigos. Ai, meu Deus. Depois dessa tem que ir. Galera, amo vocês, se cuidem. Cada dia vou é lembre-se aí, ó. Estamos ainda numa pandemia, se cuidem, cuidem dos seus familiares, cuidem das pessoas próximas. Juízo com seus investimentos. Sabadão tem evento da Convex. Tá sendo preparado também com muito carinho pra galera, tá? Então, a gente se vê amanhã nesse Bit Canal. Cuidem-se. Até amanhã e tchau.